Pronto? Boa noite a todos. Havendo o número regimental sobre a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Inicialmente, quero cumprimentar os colegas por estarmos neste momento todos reunidos para continuarmos a legislar por Caxias. Os últimos dias estão sendo muito difíceis para muitas famílias caxienses, principalmente as que vêm perdendo entes queridos para a pandemia do Covid-19. Há mais de um ano entre nós, a infecção, mesmo com a adoção dos protocolos sanitários estabelecidos pelas autoridades de saúde, o cumprimento de decretos municipais restringindo a circulação de pessoas, continua presente em nossa região com força redobrada. Estamos vivenciando o momento mais grave da história contemporânea do município, participando de uma luta sem descanso contra o inimigo invisível e traiçoeiro, que exige de nós atenção redobrada a todo momento. Graças a Deus e à atuação do prefeito Fábio Gentil, a vacinação de nossa população já está em andamento. Estamos vacinando todas as pessoas com mais de 60 anos de idade. Foram incluídos nos grupos de atividades essenciais os servidores que atuam na área de saúde, policiais, guardas do município e, mais recentemente, profissionais que atuam na área da educação. O prefeito deixa transparecer que sua intenção é colaborar ao máximo para que o município retome a capacidade econômica perdida por causa da pandemia, uma crise sanitária que, por sua gravidade letal, acaba por afetar a grande maioria dos investimentos necessários ao bom funcionamento da máquina administrativa caxiense. Tenho acompanhado a atuação dos colegas e sei da preocupação de muitos em estender a vacinação aos mais diversos segmentos de nossa cadeia produtiva. Contudo, a vida continua e temos que prosseguir abrindo espaços para outras necessidades que estão à nossa frente. Neste mês de maio, duas campanhas públicas estarão em curso nos próximos dias. A primeira delas, a campanha Maio Amarelo, voltada para a abordagem dos problemas observados no trânsito do município. A segunda, a campanha Maio Laranja, que trata de problemática de combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. Assunto que tem ocupado bastante espaço ultimamente nos meios de comunicação. A campanha Maio Laranja alcançará seu ápice no próximo dia 18 de maio, data considerada emblemática para o Brasil, pois foi escolhida para homenagear a jovem Araceli Cabreira Crespo, uma criança de 8 anos de idade que foi raptada, drogada, estuprada, morta e carbonizada no Espírito Santo em 1973. Pasmem os colegas que, apesar das provas, evidências, os acusados foram absolvidos e o processo arquivado pela justiça da época. Diante de muitos fatos que têm ocorrido em nossa região, os quais muitas vezes não são nem são denunciados, peço que esta Câmara Municipal participe da luta para expulsarmos essa nódoa que insiste em macular nossa sociedade. Chegou a hora de colaborarmos para fortalecer o referencial teórico e prático dos profissionais da rede de proteção da criança e do adolescente, elevar o número de pessoas capazes e dispostas a denunciar os casos concretos de violência sexual contra crianças e adolescentes, e sensibilizar as famílias para que protejam esse público do abuso e da exploração sexual. Por fim, reafirmo o compromisso desta Casa Legislativa na rede de proteção a crianças e adolescentes no nosso município e convido a todos e a todas a apoiar esta causa que possui como lema a expressão Faça Bonito, todos e todas na linha de proteção às nossas crianças e adolescentes. Solicito ao segundo secretário da mesa a fazer a leitura da sessão anterior. Aqui. Boa tarde. Ata número 4 da sessão ordinária da Câmara Municipal de Caxias, da 4ª sessão legislativa da 19ª legislatura, realizada no dia 29 de março de 2021.
aos 29 dias do mês de março do ano de 2021, às 18 horas, no edifício próprio da Câmara Municipal de Caxias, situada na Praça Dias Carneiro, Estado do Maranhão, reuniu-se o Legislativo Municipal, assumiu a direção dos trabalhos o presidente Teodoro Aragão, juntamente com o primeiro secretário, professor Chiquim, a terceira secretária, Ângela Machado, assim composta a mesa, declarou o senhor presidente aberta a sessão remota, solicitando que o segundo secretário proceda-se à leitura da ata da sessão anterior que lida foi aprovada. Da pauta do expediente constou atestado médico do vereador Arani por 8 dias, moção de agradecimento ao prefeito Fábio Gentil, com a obra em andamento da Praça Costa e Silva, no Barro Ponte, do professor Chiquinho, requerimentos dos vereadores Ximenes, solicitem substituição à merenda escolar, a imediata distribuição de cesta básica mensal a cada família com filhos matriculados na rede pública, de ensino da zona rural, torneirinho, construção de rotatória no cruzamento da Avenida Edson Lobão com a Avenida Cristino Gonçalves, Daniel Barros, que seja feita a coleta seletiva de lixo domiciliar, tapa-buracos com pavimentação de todas as ruas, construção de creche escolar, praça com academia popular, substituição da iluminação pública por lâmpadas de LED, construção da quadra poliesportiva do campo de futebol de todos os bairros e no bairro da Vilarias. Professor Chiquinho, calçamento na rua Berenice Castelo, bairro Salobro, Ricardo Rodrigues, perfuração de um poço artesiano no povoado São Gonçalo, primeiro distrito, e a recuperação das estradas dos povoados Pedra Grande até o povoado Macambira, Angical, São Bartolomeu, Centro Velho e povoado Macaúba até o povoado Bento, primeiro distrito. Antônio Ramos, melhoria das estradas vicinais dos seguintes povoados: Altos, Rosário, Itapecuruzinho, São Manuel, Estiva, Via Chalon, Sambaíba, até o povoado Boa Vista dos Limas, primeiro distrito, e a pavimentação asfáltica ou calçamento no bairro Vila Conquista. Charles James, a recuperação asfáltica da Travessa Santa Rita, que interliga a Rua Aniceto Cruz à Avenida Independência, bairro Ponte, e também do Campo de Belém, que interliga a Rua da Glória à Rua Aniceto Cruz, bairro Ponte. Cíntia Lucena, que a Secretaria Municipal de Segurança realize a manutenção das câmeras de vídeo monitoramento em Caxias, que a Secretaria Municipal de Junta de Trânsito e Transporte realize a colocação de um quebra-molas na Rua 2, quadra 9, Residencial Santa Terezinha, e que a Secretaria Municipal de Saúde reforme e reative a Unidade Básica de Saúde no bairro Pampulha. Projeto de resolução apresentado pela mesa diretora, que dispõe o funcionamento da Câmara Municipal de Caxias sob a modalidade de sessão remota durante a emergência de saúde pública relacionada à pandemia COVID-19 e situações assemelhadas à da outras providências. Projeto de lei número 011. Projeto 011, Poder Executivo, que dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, CACS Fundeb, em conformidade com o artigo 212-A da Constituição Federal, regulamentação de forma de lei federal número 14.113, de 25 de dezembro de 2020, das outras providências. Pequeno expediente. Com a palavra, a vereadora Cíntia comentou as obras autorizadas por Flávio Dino a Caxias, agradecendo ao governador e ao prefeito Fábio Gentil. Vereador Catulé pediu e solicitou que a Polícia Militar, Bombeiros e Guardas Civis sejam prioridades na vacinação. Vereador Ramo pediu consciência do povo em relação à Covid-19, justificou seus requerimentos e requereu verbalmente a doação de cestas básicas. Vereador Gentil Oliveira pediu a intensificação da fiscalização contra esse vírus e justificou seus requerimentos. Vereador Lacerda parabenizou o comandante Ricardo, o delegado da Polícia Civil Alcides, o PRF Elmi e o delegado de Segurança Pública Jefferson Portela por ter atendido o pedido da Comissão de Segurança e pediu que não aglomerem
principalmente nesse feriado de Semana Santa. Vereador Maria Assunção pediu que, junto à Comissão de Educação, possam dar uma resposta à sociedade, que as aulas retornem, principalmente na zona rural, sendo que são os mais prejudicados, tanto no aprendizado quanto na alimentação. Vereadora Ângela Machado solidarizou com o secretário de Finanças, Tami Rosa, que marcará junto com a vereadora Cíntia Lucena e o vereador Tiago Villanova, presidente relator da Comissão de Educação, uma reunião com a secretária Ana Célia para discutirem e chegarem numa solução viável das aulas de Caxias. Vereador Darlan Almeida cobrou do governador Flávio Dino vacinas para o povo e pediu reunião com as autoridades competentes para a reabertura do hospital de campanha. Vereador Charles James deixou seu repúdio por fake news, no qual estava junto com o vereador Daniel Barros, e o mesmo foi dar uma entrevista e o repórter relatou posteriormente que sofreu ameaças. Relatou o problema das UBS do povoado Chapada e do povoado Cabeceira dos Cavalos e pediu que o prefeito Fábio Gentil olhe mais para a zona rural. O vereador Torneirinho comentou e relatou os benefícios que a reunião trouxe a Caxias e que a Comissão de Segurança tudo fará para amenizar a violência em nossa cidade. O vereador Daniel Barros comentou das obras autorizadas a Caxias, solidarizou com o vereador Duval Júnior, lamentou as fake news propagadas por um jornalista da cidade e pediu que as vacinas cheguem até a zona rural. Vereador Ricardo Rodrigues comentou que as vacinas já estão chegando na zona rural, começando pelo povoado Baú, e sugeriu barreiras que sejam formadas nas saídas de Caxias para evitar aglomeração na zona rural. Vereador Ximenes deixou claro que é a favor da volta às aulas na zona rural, mas tem que analisar uma forma, pois as aulas online não são possíveis. Com material impresso, o aluno não aprenderia nada. A maneira viável seria a metade da turma presencial em um dia e outra metade no outro dia, pedindo rapidez na solução, pois os únicos prejudicados são os alunos, e pediu que as pessoas fiquem em casa nesse feriado. Vereador professor Chiquinho agradeceu ao prefeito Fábio Gentil pelo convênio assinado e trazido a Caxias e pediu que as comissões de educação, junto com a secretária de educação, pensem bem antes de qualquer decisão, pois será de uma responsabilidade muito grande. Ordem do dia, foram aprovados os requerimentos dos vereadores Cíntia Lucena, Teodoro Aragão, Torneirinho, Charles James e Ângela Machado. E indicação de projeto de lei do vereador Daniel Barros. Não havendo orador inscrito, senhor presidente, encerra a sessão. Para constar, eu, Ângela Machado, terceira secretária, lavre seguinte que será assinada depois de lida e aprovada. Boa noite. Como não há nenhuma discussão, declaro a ata aprovada. Solicito ao primeiro secretário, o professor Chiquinho, proceder à leitura do expediente. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, nobres colegas. Boa tarde, os caxienses que nos assistem nesse momento. Expediente do dia. Ofício número 218, de 2021, gabinete da Prefeitura Municipal de Caxias. Ao ilustríssimo senhor Teoda Macina Aragão, presidente da Câmara Municipal de Caxias. Prezado presidente, tenho a satisfação por meio deste, dirijo-me a Vossa Excelência a informá-lo de que, na qualidade de prefeito municipal, indico o senhor Ricardo Rodrigues de Matos, vereador do Partido dos Trabalhadores, para exercer a função de líder do governo perante esta casa. Sem mais para o momento, reitero meus votos de profunda estima e consideração atenciosamente. Fábio José Gentil Pereira Rosa, prefeito do município de Caxias. Ao ilustríssimo senhor Teodoro Macena Aragão, presidente da Câmara Municipal de Caxias. Mensagem número 8, 2021. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caxias, em razão do artigo 65 da Lei Orgânica do município de Caxias, estabelecer como competência
privativa da Prefeitura Municipal, decretar estado de calamidade e encaminho por intermédio de Vossa Excelência a elevada deliberação dessa egrégia Casa de Leis, com base no regimento interno da Câmara Municipal de Caxias, decreto de calamidade pública. A presente propositura legislativa tem por motivação precipa decretar a situação de calamidade pública até o dia 31 de dezembro de 2021 no município de Caxias, em razão do agravamento da crise de saúde decorrente da pandemia de doença infecciosa viral respiratória causada pelo novo coronavírus. Classificação e codificação brasileira de desastre número 15110, com repercussão nas finanças públicas municipais para fins do artigo 65 da Lei Complementar 111 do ano de 2000. Haja visto que o presente decreto discute matéria que merece imediata regulação, tendo em vista que a urgência e relevância da matéria e que o tema requer a necessidade indispensável da atuação do Governo Municipal, solicito nos termos do que estabelece o artigo 41 da Lei Orgânica do Município, regime de urgência em sua tramitação. Diante disso, demonstrado o cabimento da adequação legal do presente decreto, bem como a ausência de vícios formais ou materiais de ilegalidade, considerando não haver nenhuma usurpação de competência legislativa, além de se verificar notório interesse público, submeto o decreto número 177, do dia 12 de abril de 2021, à elevada consideração e julgamento dos nobres edes. Na certeza de que sua aprovação estará em rigorosa sintonia com o ordenamento jurídico vigente, assim contando com o elevado espírito público do Parlamento Municipal, para fornecer boa acolhida à presente iniciativa, renovamos nossos protestos de elevada estima e consideração. Fábio José Gentil Pereira Rosa. Decreto número 117, dia 12 de abril de 2021. Declara estado de calamidade em saúde pública no município de Caxias em virtude da existência de casos confirmados pelo novo coronavírus e H1N1 no município, em complementação às ações definidas nos decretos municipais do ano 2020 e da outras providências. O decreto em questão traz todos os... E aí a gente vai passar todas as em anexo, todas as decisões que foram tomadas durante a pandemia, todos os decretos, né? E foram lavrados no ano vigente. Então está aqui como anexo. E aí não vamos fazer a leitura de todos eles, até porque nós temos conhecimento desses decretos que foram vistos, né? Então a gente vai passar, né? Recomendação de inclusão de profissionais de educação física na ordem de prioridade de vacinação contra a Covid-19. Considerando o disposto no artigo 287, 8 de outubro de 1998, do Conselho Nacional de Saúde. Considerando disposto no artigo 218, de 8 de outubro de 98, do Conselho Nacional de Saúde, excelentíssimo senhor prefeito. Considerando dispositivo na nota técnica de 9 de setembro de 2021, dia 12 de março de 2021, da Secretaria de Estado de Saúde. Considerando o notório reconhecimento do efeito das atividades desenvolvidas pelos profissionais de educação física da saúde na saúde da população, ao tempo em que cumprimentamos-lhe, vem através do presente, nos termos do artigo 98 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Caxias, do Estado do Maranhão, no exercício da função auxiliadora e de assessoramento da administração pública municipal, recomendar que Vossa Excelência, reconhecendo a inclusão dos profissionais de educação física como integrantes da categoria de profissionais de saúde, em conformidade com as disposições acima mencionadas, proceda à inclusão imediata daqueles no grupo de prioridade da campanha de vacinação contra a Covid-19. A referida recomendação
se funda na necessidade de controle e disseminação da Covid-19, bem como na relevância das atividades desenvolvidas pelos profissionais de educação física. Na espera de atendimento e execução nos termos, é hora indicado, aguardo resposta do que está disposto nos artigos 4º, do artigo 98, inciso 4º, do diploma legal acima mencionado. Atenciosamente, vereador Teólio Damasceno de Aragão. Indicação, projeto de lei. Disciplina o atendimento em bancos, postos de serviços, casas lotéricas e agências de crédito para o atendimento ao público em razão da pandemia Covid-19 e de eventos futuros de saúde na mesma natureza e da outras providências. Gabinete do vereador Teódulo Aragão. Indicação de projeto de lei. Dispõe sobre a contratação de adolescentes aprendizes pelas empresas vencedoras de licitação pública no município de Caxias, estado do Maranhão e da outras providências. Gabinete do vereador Teódulo Aragão. Indicação de projeto de lei. Cria o programa Saúde Itinerante no município de Caxias, estado do Maranhão e da outras providências. Gabinete do vereador Teódulo Aragão. Indicação número. Professor Chiquinho, vereador dos Republicanos desta Câmara Municipal, respeitosamente indica ao chefe do Executivo, excelentíssimo senhor Fábio José Gentil Pereira Rosa, observando os dispositivos regimentais, o quanto segue, que o Executivo Municipal, através da Secretaria Municipal de Saúde, destine em caráter de urgência às pessoas com comorbidades, diabéticos, hipertensos, obesos, cardiopatas, dentre outras, as vacinas encaminhadas a esta municipalidade pelo governo do estado, aos ribeirinhos, haja visto que esse segundo grupo não há representatividade legal em nosso município. Gabinete do vereador professor Chiquinho, Partido Republicano. Requerimento. Vereador professor Chiquinho requer que seja remetido expediente à Secretaria Municipal de Infraestrutura solicitando pavimentação asfáltica da rua Hilton Lobo, no bairro João Viana. Requer que seja remetido expediente à Secretaria Municipal de Infraestrutura solicitando a construção de uma rotatória no encontro dos seguintes logradouros: Rua Marechal Costa e Silva, Rua Cristo Rei, Primeira Travessa Central e Avenida Central, nas mediações do Comercial Carvalho e Mateus. Requer ainda que seja remetido expediente à Secretaria Municipal de Infraestrutura solicitando a construção de faixas elevadas na Rua Arão Reis, em frente ao 2º Batalhão de Polícia Militar. Haja visto que esses, às vezes, precisam sair para atender alguma ocorrência e, devido ao grande fluxo de veículos, essas ocorrências podem ser prejudicadas. Gabinete do vereador professor Chiquinho, Republicanos. Requerimento. Senhor presidente, Luiz Lacerda, vereador PCdoB, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após aprovado em plenário, seja encaminhado ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, solicitando a construção de um CRAS para o bairro Vila Paraíso. Gentil Oliveira, vereador do Partido Verde, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após aprovação do plenário, seja encaminhado ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal solicitando a construção de uma UBS no povoado Lagoa dos Pretos para atender o povoado Sítio Olho d'Água, Vai Quem Quer, 2º Distrito. Vereador Gentil Oliveira, Partido Verde, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após aprovação do plenário, seja encaminhado ao ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal solicitando a implantação do sistema de abastecimento de água no povoado Saquinho, 1º Distrito. Gabinete vereador Gentil Oliveira, Partido Verde. Duval Júnior, vereador republicano. Não está presente? Desculpa. Estava levando parte? Pô, tira aí. Então leva para lá. Isso aí tudo é dele, hein? Ok.
Requerimento. Charles James, vereador, solidariedade, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação do plenário, seja encaminhado ao ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Caxias, solicitando que seja feita a inclusão de jornalistas e repórter na lista de imunização contra a Covid-19. Solicita ainda que seja feito calçamento com paralelepípedo na rua Edson Vidigal, no bairro João Viana. Gabinete do vereador Charles James. Senhor presidente, Torneirinho, Partido Verde, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação do plenário, seja encaminhado ao ofício ao excelentíssimo senhor prefeito Fábio Gentil, solicitando a inclusão dos profissionais de limpeza pública que também exercem atividades ininterruptas e essenciais à coletividade, como postulante a tomar a vacina contra a Covid-19. Os trabalhadores da limpeza pública fazem parte dos trabalhadores em atividades essenciais, que não puderam paralisar suas atividades. Gabinete do vereador Torneirinho, Partido Verde. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, a presente indicação, sugerindo ao senhor prefeito que determine a Secretaria Municipal de Saúde a inclusão de servidores da rede bancária, mototaxista e motorista de lotação, a inclusão imediata como grupos prioritários para a vacinação contra a Covid-19. Senhor presidente, apresento a Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, a presente indicação sugerindo ao prefeito ao proceder imediato isolamento da Avenida Otávio Passos, nas proximidades da Caixa Econômica Federal, com o devido retorno das tendas e pessoal para orientar a população sobre medidas sanitárias de isolamento, uso de máscara, uso de álcool 70, visando evitar a contaminação pelo coronavírus. Gabinete vereador Ximenes. Senhor presidente, Darlan Almeida, vereador do PL, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação do plenário, seja encaminhado ao ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, solicitando com urgência a vacinação de todos os professores da rede pública municipal. Darlan Almeida, vereador do PL, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação, seja solicitada a reforma e revitalização da ponte que liga o bairro Itapecuruzinho Residencial Village. Gabinete do vereador Darlan Almeida. Excelentíssimo senhor presidente, Daniel Barros, vereador PDT, vereador com assento neste egresso e a Casa de Leis, em conformidade com o artigo 95 do Regimento Interno 008/2015, bem como de acordo com a Lei Orgânica do Município de Caxias, venho através deste requerer do Executivo Municipal que seja feita a pavimentação com calçamento das travessas 24 de dezembro e Ceará, bem como meio fio para o controle do escoamento pluvial do bairro Seriema, nesta cidade. Vereador Daniel Barros, PDT. Senhor presidente Ângela Machado, vereador PTC, com assento neste legislativo, vem na forma regimental requerer que, após a aprovação do plenário, seja encaminhado ao ofício, excelentíssimo senhor prefeito, solicitando a substituição de lâmpadas convencionais por lâmpadas de LED na Avenida Buriti Bravo, Fumo Verde, para melhor visibilidade de motoristas e pedestres. Solicita ainda que seja encaminhado ao ofício ao excelentíssimo senhor prefeito que seja feita a coleta de lixo e saneamento na rua 6 Travessa, na rua 6 Travessa Vilarias, bairro Vilarias. Vereadora, gabinete da vereadora Ângela Machado. Senhor presidente, Antônio Ramos, vereador do Partido Republicano, com assento neste legislativo, vem na forma regimental, usando das prerrogativas que lhe confere o regimento interno, solicitar a Vossa Excelência que, após a anuência dos meus pares, seja enviado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal o seguinte pedido de providências. Solicitar o melhoramento do asfalto e limpeza das ruas do bairro Vilarias. Solicita ainda o melhoramento do asfalto e limpeza pública do residencial Eugênio Coutinho e residencial Vila Paraíso. Gabinete do vereador Antônio Ramos. Excelentíssimo senhor presidente, a vereadora
signatária com assento nesta Casa Legislativa, em nos termos do artigo 98 do Regimento Interno, solicitar a Vossa Excelência o envio de ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, indicando-lhe que o Poder Executivo determine aos órgãos competentes que incluam na lista de prioridades da aplicação da vacina contra a Covid-19 os profissionais que comprovadamente estejam exercendo a atividade de gari e de coleta de lixo. Indica-lhe que o Poder Executivo determine aos órgãos competentes que incluam na lista de prioridade da aplicação de vacina contra a Covid-19 os profissionais que comprovadamente estejam exercendo atividades afetas à assistência social. Requer ainda que a Secretaria Municipal de Infraestrutura efetue a limpeza do bairro Jânio Coutinho. Gabinete da vereadora Cintia Lucena. Projeto de lei número 15, processo número 16, 3 de maio de 2021. Poder Executivo. Altera a estrutura administrativa do Poder Executivo para criar a Coordenação de Segurança, Controle e Fiscalização Geral e da outras providências. Projeto de lei número 14, processo número 15, Poder Executivo. Institui o programa Minha Casa Melhor Municipal e da outras providências. Projeto de lei número 12, processo número 12, Poder Executivo. Institui o programa de regularização tributária no município de Caxias, PRT e da outras providências. Senhor presidente, nobres colegas, esse é o que nós temos para hoje como expediente. As matérias que acabam de ser lidas serão encaminhadas às comissões permanentes e à ordem do dia da próxima sessão. Passamos agora ao pequeno expediente. Eu peço que a todos os vereadores possam cumprir o tempo de 5 minutos, porque as sessões estão ficando bastante extensas e estamos extrapolando o tempo de 3 horas. Tá? Então, por favor, se atentem a isso. Com a palavra, o vereador Lacerda. Boa noite, senhoras e senhores, vereadores e vereadoras. Me traz nesse pequeno expediente falar um pouco aqui do meu requerimento, pedindo ao excelentíssimo senhor prefeito Fábio Gentil esse CRAS na Vila Paraíso. É um CRAS que vai ser uma imensa relevância, aquele bairro que no momento está precisando de serviço social. Nobre colega, vereador Torneirinho, nós estamos chegando na época que a gente não pode ter medo na questão de falar sobre a limpeza pública. Nós temos Código de Ética que nós, moradores, também temos que dar a nossa parcela de contribuição na questão limpeza pública. Nós, vivenciando no momento, a gente faz um aclamo para o secretário de limpeza pública, ele faz a limpeza de manhã, e vocês podem confirmar que no dia seguinte as pessoas já estão colocando lixo novamente. Nós, vereadores, a todos os vereadores, que eu considero não vereador de oposição, considero representante do povo. Todos nós que estamos na casa do legislador, é para legislar e também
cobrar da administração pública sobre as questões do que o nosso povo não chega até lá. Então, os eleitores nos elegem para nos representá-los. E assim, nós estamos tentando cumprir o nosso papel. Sobre essa questão da limpeza pública, é séria. Essa questão já vem se arrastando ao longo do tempo. Nós temos que nos conscientizar, fazer a nossa parte para que o poder público possa fazer a dele. Então, o que é que teremos que fazer? Teremos que limpar e teremos que o povo, também cobrar do povo caxiense, que faça a sua parte. Porque nós temos a coleta de lixo 3 vezes por semana em todos os bairros. No seu bairro, e não aparecer a coleta, não estiver sendo feita corretamente, aí vocês entram em contato com qualquer um vereador. Qualquer um vereador pode cobrar do secretário a questão da limpeza pública, para que possa fazer seu trabalho correto, para que nós também possamos cobrar da população. O que quer dizer cobrar? Conscientizando a população, a guardar o seu lixo para colocar na rua no seu dia certo, no horário certo, para que a cidade volte a ser chamada a princesinha do sertão. Eu tenho a dizer a todos os nobres colegas vereadores, boa noite, e dar boas-vindas ao Júnior Barros. É um prazer, Júnior Barros, estar com você pela primeira sessão. E eu espero que você represente o povo, porque você foi eleito para representá-lo. E eu espero que nenhum de nós, dos 19 vereadores, recepcione o povo caxiense. Muito obrigado. Boa noite a todos e a todas os vereadores e quem não está nos assistindo. Um abraço forte, de longe, mas esse abraço é um abraço de um amigo vereador Luiz Lacerda. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Charles James. Senhoras e senhores vereadores, neste momento eu quero agradecer a cada um de vossas excelências por estarem, né, nessa sessão, neste momento, né? Em primeiro lugar, eu quero agradecer, né? Estive afastado por alguns dias, ainda estou em recuperação devido a uma cirurgia, mas tive, né, o apoio de vários colegas da Câmara Municipal, vários colegas vereadores, também tive o apoio de várias pessoas que ligaram para nós, conversaram com a gente, dando aquela força. Eu fiquei internado por 5 dias, né, no Hospital Macro Regional, e lá tive que passar por uma cirurgia, né, para retirada de uma pedra no rins, né, cálculo renal. E quando estava lá, foi diagnosticado da minha esposa e também do meu filho, que foram positivados para o Covid-19. Eu desespero, teve um momento em que cheguei a chorar com medo, né, a minha esposa com medo, meu filho também. Quero agradecer ao meu nobre amigo Daniel Barros, que sempre está nos ligando. Quero agradecer também ao presidente, o nosso presidente Teodoro Aragão, que esteve sempre dando assistência à minha família, à minha pessoa, sempre ligando para saber como é que está. Muito obrigado, presidente, que Deus continue lhe abençoando grandiosamente. A dor de perder um ente querido pelo Covid-19 é algo que não tem como você explicar. Né? O medo, o temor de perder um parente, alguém da sua estima, também é algo inexplicável. Então, naquele momento, eu passei aqueles dias e sempre vendo o desespero de várias famílias, eu senti a dor dos nossos caxienses. E peço mais uma vez que nós venhamos lutar para que a aplicação dos recursos para o combate ao Covid venha a ser aplicado.
e para que possamos também ter da solução total, nós não vamos ter. Não adianta a gente pegar e dizer que o prefeito tem que resolver tudo, porque na realidade ele não vai conseguir. Mas pelo menos tem que amenizar a situação do nosso povo e da nossa gente. Quero também parabenizar o nobre colega Daniel Barros, que é o líder da oposição, por ontem a fiscalização que foi feita na UPA de Caxias. Daniel recebeu várias denúncias, eu também recebi denúncias, e inclusive me convidou para estar presente com ele. Infelizmente, por estar em casa, impossibilitado de sair dessa forma, eu não pude ir. Mas, vereador, continue, na próxima estaremos juntos, com certeza. Senhor presidente Teodoro, senhores vereadores, vereador Luiz Lacerda, demais vereadores, quero também aqui desejar boas-vindas, o nobre amigo Júnior Barros, que Deus possa lhe abençoar e conceder muita sabedoria para que juntos possamos trilhar o caminho da defesa à nossa população. Quero falar um pouquinho aqui, rapidão, sobre a questão dos concursados. Ultimamente, os concursados têm nos procurado, criaram grupos no WhatsApp, criaram grupos nas redes sociais, simplesmente pedindo aquilo que é de direito deles, E eles têm pedido para que nós, vereadores, eu, você, todos juntos, 19 vereadores da Câmara Municipal, venhamos vestir, venhamos sentar com o prefeito, venhamos sentar com a nobre secretária de Educação, Ana Célia, que é uma pessoa a qual eu estimo bastante. Vamos ver o porquê desses professores não serem chamados. Eles precisam dos empregos deles. Quantos deles estão sem empregos até agora? Porque deixaram seus trabalhos para poder se dedicar ao estudo, para se dedicar a passar no concurso e, infelizmente, não são chamados. Então, fica aqui o meu pedido para que esses professores venham ser chamados o mais rápido possível. Quero também falar aqui, dessa vez, eu convido o nobre amigo Torneirinho, que é também um dos representantes da Segurança Pública de Caxias, da nossa Câmara. Quero pedir que nós venhamos olhar para a zona rural. Está tendo, vereador Torneiro, muitos assaltos na zona rural e a gente fica triste, Agora mesmo, esse fim de semana, assaltaram uma moto na frente da escola, na Cabeceira dos Cavalos, e também levaram 3 celulares. Então, tocando terror na zona rural. Nós temos que ver a forma melhor que venhamos ajudar essa população, porque eles precisam também de segurança. Então, peço ao nobre vereador Torneirinho, que está à frente aí da segurança, vamos ajudar, vamos trabalhar para que seja resolvida, para que seja amenizada essa situação das pessoas lá na zona rural. Então, caros vereadores, deixo a cada um de vocês o meu abraço, que nós possamos trabalhar, que nós possamos nos unir. Eu sempre digo que a Câmara é uma família, e uma família tem pessoas que têm posições distintas uma das outras, mas o importante é sabermos respeitar cada posição, seja ela a favor do que falamos ou seja ela contrária ao que pensamos. Então, um forte abraço para todos, muito obrigado, senhor presidente, e que Deus possa nos abençoar grandiosamente. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Gentil Oliveira. Olá, boa noite a todos, nobres amigos, colegas vereadores. Deus abençoe a todos nós e que possamos estar com saúde para que possamos estar lutando pelos caxienses. Meus amigos, hoje eu queria falar aqui de um indicativo que acredito ser de grande importância para o município, que é o Centro de Reabilitação Pós-Covid. Nós sabemos, somos sabedores, que não só quando você adquire o vírus COVID-19, então, depois que você passa do período de incubação, que é os 14 dias, muitas pessoas estão curadas, mas nós sabemos que existem pessoas que ficam com sequelas, e essas sequelas, elas são motoras, tem pessoas que têm problemas, às vezes, até de se locomover, sequelas mentais, pessoas que ficam assustadas, nervosas, com muita ansiedade. Já conversei com algumas pessoas e relatam que realmente é muito difícil, não consegue ter voltar à rotina do trabalho. E sequelas também, principalmente psicológica, que abala muito. E aí, onde nós devemos estar
trazendo essa opção para os caxienses, onde pode estar trazendo esse centro de reabilitação pós-Covid, para proporcionar o atendimento para aquelas pessoas que não estão completamente curadas e precisa de um acompanhamento e estender para o domiciliar, para que possa chegar até nas suas residências. E com isso, com certeza, trazendo mais saúde para as pessoas. E gostaria também aqui de falar que fiz um indicativo, ainda não protocolei, mas estarei protocolando, né, dessa amanhã, desse pedido, como também já foi protocolado já o pedido para a inclusão dos funcionários do Correio no grupo prioritário para vacinação, porque nós sabemos que os mesmos manuseiam com muitos objetos, né, que vêm de fora, de outras cidades, então é importante que eles possam estar realmente também protegidos. E também aqui, o entregador, que vai casa em casa, né, correndo risco de pegar esse vírus. E aqui está essa indicação. E, não deixando também passar a oportunidade, queria fazer um requerimento verbal, estarei protocolando, juntamente à Câmara Municipal, que nós sabemos que a nossa cidade tem crescido bastante o número de ciclistas, vários ciclistas, né, onde a gente anda. Incentivar o esporte, acredito que é uma das nossas prioridades. E acredito que a Câmara irá apoiar para que possamos criar uma ciclovia na cidade de Caxias, ver um ponto, local estratégico, para que possa dar essa facilidade para que o ciclista tenha essa opção na cidade de Caxias. E acredito que um dos temas que serão mais abordados, né, no dia de hoje, nós sabemos que deve ser, que é a questão da limpeza pública. E esse tema, eu digo para vocês, nós precisamos ter uma atenção voltada à limpeza pública da cidade de Caxias. Não adianta a gente querer tampar o sol com a peneira. Por onde a gente anda, a cidade está com bastante lixo. E os moradores dos bairros, os nossos amigos, nos cobram, porque nós somos os representantes legais da população para fazer essa cobrança. E aí eu digo para vocês, nós não podemos nos omitir em entrar nesse tema. Claro, como disse o amigo Lacerda, precisamos sim da conscientização de cada uma das pessoas, porque Caxias é uma cidade de pessoas educadas, porém, precisamos cada vez mais nos reeducar para que não possamos estar jogando lixo em tudo na rua. E digo para vocês que estarei aqui juntamente com os amigos para poder lutar por essa causa, uma causa que é a causa de todos nós. E não deixando de falar também do lixão. O lixão é uma problemática antiga da cidade, mas que já existe um processo, e estive conversando com o Torneirinho, que é o representante hoje titular, público-privado, e com certeza essa parceria vai trazer... Tempo, vereador. Cidade. Sendo que não podemos esquecer também de falar do amigo Ramos também, que fez esse requerimento do lixão. Então, isso mostra que, só para finalizar, que a Câmara realmente está em harmonia, lutando por uma cidade cada vez melhor. Que Deus abençoe a todos, dá boas-vindas para o vereador Júnior Barros, que Deus te abençoe, meu amigo, nessa tua nova jornada, e com certeza sinta-se acolhido para lutar por uma Caxias cada vez melhor. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Ramos. Boa noite, senhor presidente. Presidente, você está me ouvindo? Estamos. Colegas, vereadores, vereadoras, quero aqui usar o pequeno expediente para ratificar os nossos requerimentos. Requerimento número 1, solicitamos o melhoramento e o assaltamento, o melhoramento do assalto e a limpeza pública do residencial Eugênio Coutinho e do residencial Vila Paraíso. Como falou aí o nobre colega que me antecedeu, estamos precisando melhorar a nossa limpeza pública, porque a nossa limpeza pública era realmente tem sido feita, mas existe essa questão da população ainda não estar conscientizada
e que eles têm que fazer o papel dele também. Como? Colaborando e ter a consciência que o lixo que é de obrigação do poder público municipal é o lixo doméstico, esse lixo caseiro. Material de construção, entulhos nas vias públicas, não é obrigação do poder público municipal. E hoje o poder público faz todo esse tipo de trabalho, recolhe material de construção, água cortada nas vias públicas, e os companheiros têm que entender, alguns companheiros, que realmente a gente está vendo aí uma falta de atenção assim, dos companheiros em relação a essa questão. Companheiro que eu falo, os companheiros do nosso município, porque a prefeitura tem que arcar com a limpeza, tanto essa limpeza que é de obrigação dela, quanto as que não são. Então, gente, eu quero aproveitar também aqui o pequeno expediente para agradecer o nosso colega que nos antecedeu quando ele se refere aí à questão do de um OBS que foi solicitado aí anteriormente por ele no requerimento para o povo da Lagoa dos Preto. Quero parabenizar ele pelo pedido, né? Mas nós já temos um requerimento e um projeto em tramitação nas proximidades daquele povoado, e era o povoado Limeira. E também quero parabenizar o meu colega Lacerda pela situação de um CRAI na Vila Paraíso. Quero comunicá-la também que nós já temos um requerimento e andamento desses projetos solicitados pelo vereador Ramos na Vila Paraíso. E quero aqui agradecer aqui o nosso prefeito, Fábio Gentil, pelo berolamento da iluminação das ruas iluminadas em LED na cidade de Caxias, que foram de autoria do vereador Ramos, em nosso mandato passado. Vou citar aqui algumas ruas, que são muitas, que já foram feitas nesse mandato, e a gente está com o tempo resumido. Quero colocar a Rua do Norte, a Rua Professora Ana Correia, Rua Cristino Cruz, Rua Benedito Leite, Rua da Estrela, Rua 1º de Maio, Rua Joaquim Benedito da Silva, Rua Lacia Assunção, Rua Padre Gerosa, Travessa Manuel Gonçalves, Rua São Benedito, Rua Riachuelo, Rua Arão Reis, Rua Coelho Neto, Rua Afonso Cunha, Rua Doutor Ferreiro e outras. E quero também agradecer, depois de agradecer o prefeito, o nosso secretário de Infraestrutura, José Murilo Costa Novaes, secretário que se dedicou muito à questão da infraestrutura da cidade e também da iluminação pública. Quero agradecer e parabenizar também o nosso amigo Danilo, da empresa Sintelu, o diretor, nosso diretor, que realmente tem prestado um relevante trabalho aqui em nossa cidade. Quero também direcionar aqui esse agradecimento ao coordenador Glaubert, que é uma das pessoas que compõe a direção da empresa Sintelu, e os demais colegas que fazem o corpo daquela empresa. Quero parabenizar a todos pelo empenho e pela dedicação. E nós temos mais projetos aprovados para ser realizados, como, por exemplo, a substituição de iluminação pública do Eugênio Coutinho, a Vila Paraíso, que já iniciamos, né? E nós já estamos com um projeto aprovado para ser implantada a iluminação de LED em todo o centro da cidade e em algumas avenidas dos bairros da nossa cidade. Bem, gente, essas são nossas palavras. Eu quero parabenizar aí também o nosso amigo Daniel Barros, o Júnior Barros, melhor dizendo. Parabéns, Júnior, pela sua participação, pela sua primeira sessão. Ficamos tristes com o que realmente aconteceu com o nosso companheiro, mas isso faz parte, né? Parabéns para você, muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Daniel Barros. Boa noite a todos os caxienses, todos os nobres edis, a todos os que estão vendo através das redes sociais. Primeiramente, eu queria externar sentimentos a todos os parentes, aos filhos,
do Talmi Rosa, meu amigo, conheci há tempos aqui em Caxias, pessoa do meu coração, e não externar todos os parentes da pessoa do seu prefeito, Fábio Gentil. Também eu queria falar com o nosso amigo aí, Júnior Barros, fica-se em casa, Júnior, que possamos lhe ajudar para que você possa fazer parte dessa campanha pelo direito dos nossos caxienses, tá bom? Estamos aqui para se ajudar. Gente, primeiramente eu queria falar, eu adentrei na sexta-feira com uma representação acerca do Yamum. Fizeram uma subestação no Yamum. Representação essa que foi para a empresa Arteon Energia e o procurador-geral do município de Caxias. Vejam, nós temos uma lei, lei essa, 1464 de 2001, pela lavra da ex-prefeita doutora Márcia Marinho, no qual fez da APA do Sol do Yamum uma área de proteção ambiental. E o procurador, de forma escusa, já tendo meio ambiente, a Secretaria do Meio Ambiente negado, negou, embargou a obra para que não poderia ter feito lá a subestação, e mesmo assim, sem autorização, ele fez um acordo judicial. Acordo esse que anularia todo o embargo do município. E falo para vocês, porque nós somos aqui fiscais da lei. Fiscais da lei é essa, que a lei orgânica do município de Caxias, no artigo 139, diz o quê? Aspas, dependerá de autorização legislativa o licenciamento para execução de programas e projetos, produção e uso de substâncias químicas ou fontes energéticas que constituem ameaça potencial ao ecossistema naturais da saúde humana. No mesmo artigo 142 da mesma lei orgânica, lei essa, que é a mãe de Caxias, diz que o município, na defesa do meio ambiente na área do seu território, ouvindo o Conselho do Meio Ambiente, adotará, entre outras medidas e providências. Deveria definir a ocupação do solo e não passou pelo Conselho do Meio Ambiente, a Câmara não autorizou e, de forma unilateral, o senhor procurador-geral concedeu a licença. Isso é triste, isso é preocupante, porque o meio ambiente é o nosso maior bem que temos em Caxias, não é do Daniel, talvez será dos nossos bisnetos. Eu vou lutar, e lutei, fiz uma representação criminal e também uma representação de improbidade administrativa ao promotor do meio ambiente, e fique ao preclaro do promotor, fique ao preclaro do juiz a julgar para saber de quem tem culpa, tá bom? Merenda escolar, meus irmãos, triste realidade, eu estava acompanhando a merenda escolar, a Caxias recebeu quase 6 milhões de reais, 5 milhões 698 mil reais de merenda escolar. Ano passado, no começo da pandemia, concedeu algumas cestas básicas para alguns alunos, e todos os dias os alunos, muitos deles, a maior alimentação é feita na escola e o município de Caxias não deu. Fiquei sabendo que o dinheiro chegou e não está na conta. Sexta-feira eu fui procurado pela Mirante, sexta-sábado eu fui procurado pela Mirante para dar uma entrevista. E deu uma entrevista, que o recurso chegou. Se não deu merenda, para os alunos só uma vez, creiamos que o dinheiro está na conta. Irei sim fiscalizar também. E terça-feira, domingo agora, na sexta e sábado, diversas denúncias nas minhas redes sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp, que no sábado não tinha médico lá, e no sábado não quis ir, porque eu estava com uma enxaqueca, e no domingo persistiu que só teria um médico na UPA. Um médico na UPA no momento de pandemia. Cheguei na UPA, está tudo gravado nas redes sociais. Muito educado, como sempre fui, e sou, e serei. Perguntei se tinha algum representante lá. Está gravado, amigos. E o representante falou na porta e não tinha nenhum representante. Perguntei se eu poderia entrar, ele falou, fique à vontade. Adentrei e conversei com tão somente um médico, quando, na verdade, eram para ter vereador Tonerinho, 5 médicos. Era para ter vereador Ramos, 5 médicos lá dentro. Num momento de pandemia, num momento triste, e o Daniel foi fiscalizar. Pela função que nos compete, creio eu, que não é só o vereador, não, nós somos 19. O Charles James acabou de adiantar que não foi porque está enfermo. Ah, Daniel, tu fiscaliza muito? Fiscalizo. Eu sou pago para fiscalizar. Todo mês nós recebemos R$ 9.600 de forma líquida para trabalharmos em prol dos caxienses. E o Daniel, enquanto for vereador, irei sim ser o fiscal do povo e trabalhar para o povo de Caxias, pela função que nos compete. Tá bom? Bateu 5 minutos, respeito o que é colocado para nós e que Deus nos abençoe. E Júnior Barros, peço a Vossa Excelência que faça do seu mandato, está chegando agora, um mandato esse para o povo, porque o povo está precisando muito de nós, representantes de Caxias.
Muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade e fico com Deus a todos vocês. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Darlan. Boa noite a todos e a todas. É um momento especial, mais uma vez, poder estar participando dessa sessão. Quero parabenizar o presidente Teodoro por estar bem conduzindo esta casa. Meus amigos, me traz nessa noite a minha breve palavra, que nós demos entrada a um requerimento há mais de um mês atrás na questão da vacinação dos profissionais da educação e hoje que foi lida pelo nobre vereador Chiquinho, primeiro secretário, mas já tínhamos conversado com o prefeito, com o presidente dessa casa e graças a Deus houve um acordo entre o prefeito, o presidente dessa casa e o próprio governador. E graças a Deus todos os profissionais estão sendo vacinados. Hoje recebi a notícia que a partir de amanhã serão todas as faixas etárias de idade e isso prova o avanço da vacinação em nossa cidade. E hoje da entrada, eu não fui lido justamente porque já tinham vários requerimentos dos nobres colegas e estamos há quase um mês sem sessão remota. A última foi uma homenagem ao nosso saudoso vereador Guarani em relação aos comerciantes, de pequeno porte, aos balconistas, aos supermercados, porque essas pessoas são fundamentais na nossa sociedade. Haja vista que desde o início dessa pandemia, nos meados de março de 2020, eles não pararam. E ali eles atendem a comunidade. Então, nós hoje fizemos esse requerimento e eu acredito que o nosso prefeito, Fábio Gentil, como tem sido assim, tem tido assim um bom senso, tem tido assim carinho com essa questão, estará atendendo a nossa solicitação e logo, logo, os comerciantes, os bairros, os varejistas, os atacadistas e os balconistas estarão sendo vacinados também. E essa pauta que foi mencionada aí pelo vereador Lacerda, pelo vereador Ramos, pelo vereador Gentil Oliveira, é pertinente. E eu quero, nesse momento, parabenizar o secretário adjunto de limpeza, que é o senhor Zé Cláudio, porque tem feito seu trabalho juntamente com toda a equipe, os caçambeiros, as varredeiras, enfim, os garis. E, inclusive, eu digo aqui um exemplo, aqui no meu bairro Castelo Branco, essa pracinha aqui ao lado da UBS, praticamente toda semana está aqui todo o aparato da prefeitura, caçambas, patrols, aliás, enxedeiras, recolhendo o lixo. Mas no dia seguinte, colocam de novo, colocam sofás, fogão velho. Então, quer dizer, a prefeitura está fazendo a sua parte. Agora a população tem que fazer. Eu praticamente recolhi meu lixo de hoje. Aqui na minha rua, aqui no bairro Rua Bela Vista, cada rua tem as suas datas. Aqui é terça, são terça, quinta e sábado. O nosso lixo já está pronto. Mais tarde, quase meia-noite, estarei colocando na porta. E amanhã, seis e meia, eles estão recolhendo. Então, os lixos estão sendo recolhidos. Agora, temos nós que temos essa educação. Então, quero parabenizar aqui a Secretaria de Limpeza, que tem feito seu trabalho. Em relação à saúde da cidade de Caxias, eu quero aqui parabenizar a coordenação das UBS de Caxias. Estive visitando várias UBS, visitando médicos, técnicos em enfermagens, vigias e enfermeiros. Eles têm trabalhado de maneira assim, ostensiva em relação ao combate ao Covid, inclusive a UBS, a porta de entrada. Muitas pessoas estão com suspeita, eles têm atendido muito bem, encaminhado ao centro de referência. Então, quero parabenizar aqui ao secretário, quero parabenizar aqui ao prefeito Fábio Gentil pelo carinho que tem feito com a nossa cidade. E em relação à educação, eu ouvi aqui falar, estive com a secretária semana passada e já estão contratando os zeladores, já estão recontratando do ano passado, pessoas que já do governo passado, os zeladores, as merendeiras, né, popularmente falando, mas são as chamadas manipuladoras de alimentos, justamente para quê? Para que essas crianças recebam seus alimentos em casa. Então, a secretária, Ana Célia, está atendendo, nós recebemos vários vereadores
E ela disse que sentou com o prefeito e já está recontratando essas pessoas justamente para que essas merendas cheguem a essas crianças, mesmo de forma remota. Mas também nos afirmou que, muito provável, nos inícios de julho, estará tendo as aulas híbridas, como estão sendo feitas nas redes particulares. Então, meus amigos, essa é a minha palavra. Eu quero, nesse momento, agradecer a Deus pelo privilégio de estar aqui. Quero aqui, nesse momento, saudar o meu amigo particular, Júnior Barros, que Deus abençoe o seu mandato, e que, nesses próximos 4 anos, Júnior Barros, você possa fazer um excelente mandato. E quero, nesse momento, aqui, me solidarizar com todas as famílias caxienses, e hoje, em especial, o meu amigo Edson Bezerrão, grande aliado do prefeito Fábio Gentil, que ontem teve a sua esposa como vítima do Covid-19. Então, que Deus venha, nesse momento, abençoar a nossa cidade, abençoar toda essa Câmara, todos os vereadores, o prefeito dessa cidade. Nós sabemos que esta casa já foi vítima, com o vereador perdeu a mãe, o próprio executivo, o prefeito perdeu o pai, perdeu agora o seu irmão. Enfim, eu sou solidarizo com toda a família caxiense que está nesse momento de perda. Que Deus abençoe a nossa cidade, abençoe a nossa saúde. Obrigado, vereador. Peço a todos que respeitem o tempo do pequeno expediente, de 5 minutos, para ninguém esquecer, por favor. Com a palavra, o vereador Catulé. Deitado. Senhor presidente, na legislatura anterior, eu travei aqui nesta casa uma luta Hércules. Uma luta contra uma gigante energética do nosso estado do Maranhão, que é a Equatorial. No decorrer desta luta aqui nesta casa para que se melhorasse o setor energético da nossa cidade, principalmente da zona rural, eis que chegou a minhas mãos a denúncia, eu acho que movido a população, movida pelo aquele sentimento nosso aqui desta casa, chegou a nossa mão uma denúncia de que teria se instalado ali nas matas do Iamu uma empresa que estaria instalando uma central de energia. E eu fui verificar em loco, porque nós sabíamos, essa casa sabia, que ali era e é, e continua sendo e vai continuar sendo, uma área de proteção ambiental. Chegando lá, para minha surpresa, que conheço a nossa cidade toda, estava lá, instalada uma empresa mineira, paulista, que já tinha desmatado uma grande área, tinha comprado uma área, estava instalando essa subestação para vender energia para Coelho Neto de Piritoró para cá. Estaria instalado para servir de Piritoró para cá. E eu achei estranho como é que ali é uma área de proteção ambiental e estaria se instalando uma empresa daquele porte para vender energia. Para minha surpresa e até, de certa forma, professor Chiquinho, felicidade, encontrei um bom trabalho da Secretaria de Meio Ambiente, que tinha multado aquela empresa e não tinha dado ok para que ela se instalasse ali, porque a Secretaria de Meio Ambiente sabia que ali, além de ser uma APA, é também a maior fonte fornecedora de água do nosso município, ali, que é o Iamu. E eu aqui, sobre a nossa responsabilidade, fiz uma representação ao Ministério Público, pedi subsídios à Secretaria de Meio Ambiente, que nos forneceu subsídios necessários para que nós fizéssemos aquela representação.
E tocamos. Hoje assisto o vereador Daniel fazendo mais ainda, representando contra o procurador do município. Porque na época eu questionava quando se foi para a justiça, porque a empresa recorreu. Quando a empresa foi autuada pela nossa boa Secretaria de Meio Ambiente, ela teve que paralisar as atividades. E ela recorreu. E quem nos desvia, proteger, defendeu, cedeu. Cedeu para a empresa, fez, negociou, entrou em entendimento na audiência, na justiça. Negociou o que não era dele. Negociou sem pedir autorização ao povo, ou seja, a Casa do Povo, que é esta Assembleia Legislativa Municipal. Vendeu um patrimônio que não era dele. O patrimônio é do povo. Mas essa casa cumpriu com sua obrigação. E estou vendo que outro vereador está dando continuidade de forma mais precisa, até porque é um operador do direito, o vereador. Eu achei ou não, presidente, continuo achando que aquilo foi um crime duas vezes. Primeiro, porque é uma área de preservação ambiental, onde nós estamos ali com a água que nós consumimos aqui. Nós temos duas estações de água, que é daqui e a outra da Volta Redonda, a da Iamum, que é a mais antiga, é que absorve, é que serve o maior número na nossa cidade. O outro crime é você dar um patrimônio do município sem autorização desta casa, ou seja, sem autorização do povo. Portanto, eu quero aqui, nesse momento, eu não ia nem falar, presidente, hoje, mas não posso ficar calado quando eu vejo uma boa ação nessa casa, qualquer que seja um dos colegas. Quero parabenizar o vereador Daniel por ter ido além fronteira, por ter ido mais adiante, tendo feito uma representação contra quem deveria defender o patrimônio do nosso município. Muito obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Com a palavra, o vereador Torneirinho. Boa noite, vereadoras, vereadores, sociedade caxiense. Eu gostaria de falar hoje em relação, dar continuidade ao que os companheiros, alguns vêm falando, em relação à situação de como nossa cidade se encontra em relação a esse lixo. Tá? Gostaria de antemão falar para vocês, em primeiro ponto, que esta semana estive reunido na quarta-feira, semana passada, 28, com uma comissão gestora municipal de parceria pública-privada, onde eu estou como titular da Câmara Municipal, tá? Na finalização do projeto do aterro sanitário. Esse trabalho já vem sendo desenvolvido há 3 anos e culminou esta semana, sendo levado ao executivo, para que o executivo observe, analise e leve ao setor licitatório. Então, o que eu posso de antemão falar para a sociedade e os demais companheiros é que o nosso aterro sanitário está mais perto do que nunca. Porque não adianta falar muito em lixo quando não se tem um local apropriado, que é, no caso, um aterro sanitário, que é uma mega estrutura para que se faça o reaproveitamento da maneira mais adequada desse lixo. Nós tivemos aqui, observando na cidade, nós não temos só um lixão, nós temos vários lixões. Cada bairro tem um lixão, tem o seu lixão.
Em andanças entre outras cidades, Timon, Aldeias Altas, São João do Sol, de Teresina, me chama muita atenção e me parte o coração pela situação que hoje Caxias se encontra. Mas e quem é a culpa? A culpa é do prefeito? A culpa é da sociedade? Eu acho que esse ônus nós temos que carregar para nós, porque todo mundo tem um pouquinho de culpa. Nós temos um código de postura no município que vem adormecido há bastante tempo. E, a meu ver, eu, como presidente da Comissão de Saneamento do município, juntamente com o vereador Lacerda, o vereador Charles James e o vereador Ramos, essa semana a gente vai se reunir para tratar desse assunto, para que a gente possa realmente discutir algumas pautas e algumas recomendações, para que a gente possa levar ao conhecimento do seu prefeito. O código de postura se faz necessário ser aplicado. Hoje nós temos no município 30% do resíduo sólido, que é material de construção, como o vereador Ramos foi feliz. Parabéns, vereador Ramos. 30% não é obrigação do município retirar. Todas as obras de construção civil, todo resíduo que é retirado, é obrigação do dono. Mas para que isso aconteça, há necessidade de fiscalização. Então a gente vai trabalhar em cima disso, vamos trabalhar em cima de fiscalizar, tá? Colocar o código de postura do município em atividade. Porque não fica só em cima disso, só em cima do lixo, tá bom? Também gostaria de falar em relação a muitas reclamações que eu recebo de companheiros, que eu quero deixar bem claro para todo mundo que trabalha na limpeza pública, do caçambeiro ao gari, que vocês têm quem represente vocês aqui. Eu não admito de maneira alguma perseguições, coações. Isso vem acontecendo naquela secretaria. Por várias e várias vezes, já estive sentado com o prefeito para resolver situações. O prefeito, de bom grado, determina que o secretário resolva. E simplesmente o secretário se nega e não resolve. Então, eu acho que em algumas situações, que aonde não há condições de um possível diálogo, eu acho que há necessidade até mesmo de uma substituição. Tá? Então, fica aqui o meu posicionamento como vereador Torneirinho, tá? Que esse trabalho que será desenvolvido daqui para frente precisa de impulso. Precisa de impulso de pessoas que tenham realmente coragem para enfrentar essa questão do lixo. A questão do lixo é o código de postura, é o posicionamento, sim, do seu secretário em relação a essa casa também. Essa casa também merece respeito. Essa semana passada, há uns 15 dias, reiterei mais ou menos, outra vez um ofício. Simplesmente o secretário se nega a responder o ofício. Eu acho isso um ultraje para esta casa. Tá? Então, quero deixar aqui bem claro o meu repúdio, que não aceito, jamais vou aceitar de um gari a um caçambeiro ser coagido, ser massacrado por qualquer pessoa que seja. Porque o meu mandato foi dado por pessoas iguais a essas aí. Pessoas simples, humildes, que às vezes passam até por despercebidos. Mas não para mim, para o vereador Torneirinho. Então, eu não gostaria, eu não vou me adentrar mais, mas adiantando à população que nós, a Comissão de Saneamento, Infraestrutura, Trabalho e Serviços Públicos, nós iremos trabalhar, sim. Iremos trabalhar paralelo ao governo, ao executivo, para que nós possamos dar um basta nessa sujeira da cidade. Porque o maior culpado somos nós. Tempo, vereador. Eu digo nós porque me incluo como consumidor e nós temos a obrigação de sabermos acondicionar o nosso lixo. Tá bom? Então era isso que eu gostaria de falar e muito obrigado a todos. Com a palavra a vereadora Ângela Machado. Boa noite. Nessa noite aqui, boa noite, presidente, boa noite a todos. Eu queria me prestar solidariedade com a família do prefeito Fábio Gentil pela perda do nosso saudoso Talmi,
principalmente aos filhos deles, que são meninos que eu conheço desde criança, com a dona Rosário, que só ela mesma sabe a dor dessa mãe que perde um filho. E queria também dar as boas-vindas para o vereador Júnior Barros. Seja bem-vindo, conte conosco, conte comigo aqui para seu mandato, estou aqui à sua disposição. Eu faço do meu gabinete a extensão do seu e estou aqui para o que der e vier. E nessa noite também eu gostaria de convidar todos os vereadores e toda a população caxiense para participarem domingo da live Sorteio das Mães, em alusão ao Dia das Mães, onde eu estou seguindo o legado do saudoso Zé Gentil, que fazia a Festa das Mães na Praça Panteão. Infelizmente, ele não está mais em nosso convívio, mas eu sei que onde ele estiver, ele está com orgulho de ter uma filha caxiense que está levando adiante o legado que ele deixou. O deputado das mães, o deputado Zé das Mães, hoje tem quem faça essa homenagem a ele, a homenagem principalmente às nossas mães. E eu queria convidar desde já todos os vereadores da casa, aos 18 vereadores, 19 comigo, para participarem, se puderem também ajudar, porque a Festa é das Mães, não é uma promoção pessoal de Ângela Machado, é uma festa para a gente estar presenteando, e nesse momento de pandemia, nessa maior crise sanitária que o país vem enfrentando, a gente leva um pouco de alegria para nossas mamães. Eu queria agradecer aqui a leitura aqui dos meus requerimentos sobre as luzes de LED, lá do Fumo Verde. Foi um pedido do meu amigo e liderança Iago, do Horizonte, lá do Fumo Verde. E também aqui sobre a coleta de lixo da rua que o meu assessor Nonato me pediu aqui, eu já trouxe, está aqui, agradeço aos colegas pela aprovação. E o que me chamou a atenção, amigo Torneirinho, amigo Catulé, amigo Ricardo Rodrigues e professor Chiquinho, é que ontem eu tive um momento em Caxias que eu me lembrei muito de 2016, quando naquele momento nós fazíamos a frente de oposição em Caxias e que a gente lutava por melhorias, onde o outro grupo que estava fez acontecer muitas coisas desagradáveis em Caxias, inclusive as mortes, sem pandemia, as mortes dos bebês no Carmosina Coutinho. E ontem à noite me chamou a atenção quando eu recebi uma mensagem, e eu me lembrei muito daquele momento que a gente fazia oposição com responsabilidade, que a gente fazia oposição sabendo onde queríamos chegar, e fazíamos oposição com clareza, com a responsabilidade que eu já falei, sem expor pessoas. Ontem eu estava na minha casa, não é nada pessoal. Se eu não falar o nome, todo mundo já vai estar sabendo que eu estou falando da atitude do nobre colega Daniel Barros ontem, o líder da oposição. Quando um rapaz mandou uma mensagem para mim sobre o acontecimento que estava tendo lá na UPA. Certo, quer melhorias? Certo, vamos pedir, vamos exigir do prefeito que ele faça melhorias, que ele melhore a nossa saúde. Mas ontem não foi feito apenas pedidos de melhorias. Ontem foi feita exposições de pacientes, exposições de pessoas. E faltou empatia. Infelizmente, eu preciso falar isso, porque se eu não falar, eu não sou a Ângela Machado. Então, eu precisava falar isso. Não estou falando para agradar A ou B, o meu presidente, ou o prefeito Fábio Gentil. Que eu quero até parabenizar que hoje eu fui ao encontro dele para falar sobre ontem, dessa falha lá do que estavam mostrando. E eu fui conversar com ele, conversei com ele hoje e pedi melhorias. Eu não fui fazer promoção de social de mídia ontem da minha pessoa. E eu preferi ir até o prefeito e pedir para que ele melhore onde tiver as falhas. E estico aqui, estendo aqui para ele, que onde houver falha no município, que ele venha buscar melhorar. Mas eu vim aqui hoje de uma forma, enquanto moradora do lado de lá do Rio, enquanto está vereadora, e querer honrar o nome dos vereadores, repudiar
aquele ato do nobre colega em expor pessoas. Isso não sou eu que estou dizendo, eu tenho aqui no meu celular o que o rapaz colocou lá. Ele mandou o vídeo e botou, já viu isso? Super constrangedor, isso que ele fez. Zero empatia pelos pacientes, mostrando eles. Achei desrespeituoso demais. Foi agora há pouco aqui na UPA. E eu não poderia deixar tempo, vereador, de falar isso aqui hoje, que faltou respeito, mas que também eu não tiro o direito dele de cobrar, mas que ele seja mais empático, fazendo uma oposição com responsabilidade, assim como a gente fez quando ele era o gestor da saúde, onde morriam as crianças sem a pandemia. E uma boa noite, e fiquem com Deus. Obrigado, vereadora. Com a palavra, vereadora Cíntia Lucena. Boa noite a todos os nobres colegas, vereadores. Quero aqui saudar nosso amigo e vereador Júnior Barros. Seja bem-vindo, vereador, à nossa casa, à Casa do Povo. Quero aqui também levar a minha mensagem de sentimentos à família Gentil, ao nosso prefeito Fábio Gentil, à dona Rosário, ao Gentil Neto, ao Marcelo, ao João Vitor, à Maiara, pela perda do nosso amigo Talmi, no último dia 23. Uma perda irreparável, não só para a família, não só para os amigos, mas para a gestão também do nosso amigo Fábio Gentil. Perdemos uma grande figura na gestão pública. Enfim, eu quero aqui fazer uma reiteração aqui, falar um pouco, já que hoje foi bem discutida essa questão de limpeza pública no nosso município, e eu quero fazer aqui uma breve fala a respeito da limpeza pública da Vila Paraíso. Nos últimos dias eu tenho percorrido bem a Vila Paraíso, visitado bem a Vila Paraíso, e hoje, agora à tarde já, fui para uma reunião lá na União dos Moradores da Vila Paraíso e me deparei com uma cena triste. Inclusive, vereador Luiz Lacerda, você fez o seu pronunciamento bem no começo. Não adianta a limpeza pública, a Secretaria de Limpeza Pública ir limpar, fazer o papel dela e a comunidade também não fazer a sua parte. Encontrei vários moradores jogando lixo em uma área lá que já foi até limpa. Então, assim, o que eu venho pedir também à comunidade é que nos ajudem também. Nós, vereadores, estamos fazendo a nossa parte, pedindo para os secretários, pedindo para o prefeito. A prefeitura está fazendo a parte, mas a comunidade também tem que contribuir. A comunidade também tem que fazer a parte, não é isso? E venho aqui também falar também, pedir, fazer esse requerimento mesmo ao público. Inclusive, eu ainda não protocolei, mas vou protocolar, mas vou pedir isso ao público, a questão de uma instalação de uma bomba no povoado Praquê, no primeiro distrito de Caxias. Foi feito um poço lá, acho que antes da campanha, e não foi ainda instalada uma bomba e uma caixa d'água no povoado Praquê. E eu vou fazer esse pedido aqui, e depois eu vou dar entrada na protocolar esse requerimento. E venho aqui também fazer uma análise da fala do nosso amigo Daniel Barros. Eu fiquei também muito triste, eu ainda não tinha assistido esse vídeo do vereador, e eu fui fazer uma análise, assim, a minha análise, né, como Cíntia, como assistente social, como vereadora,
E a nossa vereadora Ângela Machado, ela foi bem enfática no que ela disse. Eu acho que realmente também eu concordo com você, vereadora, quando você disse que faltou empatia. Empatia às pessoas que estavam lá, às pessoas que estão doentes na UPA, hospitalizada, e de repente o vereador chega já filmando, não sabe o que é que está se passando e tudo. Então, assim, eu não estou aqui discordando que o vereador tem que fazer oposição, que faça sua fiscalização, que você seja o fiscal do povo, mas que você faça uma fiscalização coerente, uma fiscalização que não exponha as pessoas, principalmente os doentes. Eu acho que nesse momento que nós estamos passando de crise sanitária, não só em Caxias, isso é no mundo inteiro, nós já sofremos com esse grande mal, que é essa doença. Ainda vem as questões psicológicas que também nos atormentam. Aí você vai para dentro de uma UPA, fazer um vídeo ao vivo, colocar todo mundo à mercê de politicagem, vereador. Vamos ser mais empáticos com as pessoas. E você foi infeliz quando você disse que na UPA teria que ter 5 médicos. Mas, vereador, me diga aqui uma coisa. E a gestora de saúde, o que é que ela faz por Caxias, vereador? Quer dizer que é só o município que tem que manter a UPA? E o Estado? Cadê o governo do Estado? Cadê sua mulher como gestora de saúde que não corre atrás de médicos para ajudar o nosso município, para não ajudar nosso prefeito? Você está pecando nisso aí. Vamos ter mais responsabilidade na hora de você fiscalizar. Tempo, você vereador. Sabe que você realmente está falando para a população de Caxias. Eu não estou aqui puxando o saco para a gestão, não. Eu sei que na gestão tem seus problemas, tem suas dificuldades, mas vamos ter mais coerência na hora de fiscalizar, ter mais responsabilidade. Essa é a minha fala. Assim, eu fiquei triste hoje, até hoje pela manhã, nós estivemos reunidos na Câmara. Eu te juro, eu não tinha visto esse seu vídeo. E fui ver agora à tarde, eu fiquei triste. Muito triste. Tempo, vereadora. Muito obrigado. Obrigado, vereadora. Com a palavra, o vereador Ximenes. Senhor presidente, colegas vereadores, é uma satisfação a gente estar nos encontrando agora depois de um longo período de sem sessões, motivado aí por acontecimentos desagradáveis aqui no nosso município, entre eles o falecimento do nosso companheiro, amigo, um amigo daqueles que tinha penetração em todas as classes, com todas as alas políticas de Caxias. Ele era bem visto, era realmente um cidadão social de alto nível, pessoa que sabia agradar a todos. Mas a vida é essa. Deus o levou, nós sentimos muito, sabemos do sofrimento da família, especialmente vem passando o nosso companheiro prefeito Fábio Gentil, até porque nós conhecíamos a cumplicidade existente entre os irmãos. Eles se completavam em tudo, no lazer, na luta do dia a dia, na gestão municipal. E essa lacuna, ela é uma lacuna muito difícil de ser preenchida. Ninguém é substituível do lado técnico, mas do lado sentimental, daquilo que é a convivência que eles tiveram ao longo de toda a vida como irmãos e parceiros em tudo, é muito difícil, e nós sentimos muito juntamente com a família. Queríamos, inclusive, pedir agora verbalmente ao nosso presidente que encaminhasse uma moção de pesar aos familiares da Gentil Rosa pela morte, pelo falecimento do nosso grande companheiro e irmão, Dalmir Rosa. Queria inicialmente também dar boas-vindas ao companheiro Júnior Barros, um jovem, e como muitos outros que chegaram a essa Câmara, nessa legislatura, com muita garra, assim como no passado também aconteceu comigo e com outros vereadores dessa casa. Nós queremos desejar a todos vocês uma legislatura de sucesso. Vocês procurem fazer o melhor de si para que possam ajudar
o município, ajudar a gestão Fábio Gentil a fazer uma grande administração desse segundo mandato. Nós queríamos dizer aqui sobre a questão das nossas proposições que apresentamos, senhor presidente. Pedimos ao prefeito, e eu queria pedir ao apoio de todos os colegas, porque eu sei que isso não é uma questão que só diz respeito ao vereador Chimene, mas eu tenho acompanhado e sei que todos nós, todos, sem exceção, nós estamos convivendo com um momento dos mais difíceis da nossa vida. Uma pandemia como nunca visto no nosso, na nossa era, no nosso tempo. E eu peço ao prefeito, em função da volta do auxílio do governo federal, em função de que a Caixa Econômica de Caxias ela é uma Caixa Econômica regionalizada, em função de que pessoas de muitos municípios socorrem a Caxias e a gente tem visto a aglomeração ali próximo àquela agência bancária. Pedindo a volta da tenda, que é algo que o município já fez na primeira crise de Covid, pedindo a volta do pessoal da Guarda Municipal, e alguns servidores da saúde, para que possa orientar sobre a segurança naquele trecho ali da Caixa Econômica Federal. Um outro pedido que fiz, e que eu acho muito relevante, foi sobre a questão da priorização de vacinas para o pessoal bancário da nossa cidade. Sei que eles diretamente tratam com esse grande público de toda a natureza, vindo de todos os recantos desse nosso estado, e, portanto, eles merecem ter essa proteção, como todos merecemos. Infelizmente, nós vivemos num país onde, no passado, e eu não gosto muito de falar do passado, eu gosto mais de falar do presente, a preocupação do nosso gestor maior, do nosso presidente da República, foi muito pouca, e até ele relaxou a questão da Covid-19. Se fosse de outra forma, nós poderíamos estar mais avançados em termos de vacinação. Pedindo a vacinação imediata dos funcionários bancários da nossa região, da nossa cidade, pedindo também que inclua nos grupos prioritários os mototaxistas e os motoristas de van. Isso é muito claro. O mototaxista está em contato direto com pessoas de toda a natureza. Ele está se expondo e está expondo também as pessoas que usam do seu meio de transporte. Mesma forma, a lotação. A lotação hoje é uma realidade na nossa cidade. Nós temos várias cooperativas de lotação que viajam a Teresina, que viajam a Aldeias Altas, que viajam a Codó, que viajam a São João do Sota. E, portanto, é um número significativo de pessoas que podem estar se contaminando e também transmitindo aquelas pessoas que usam esse meio de transporte. Então, eu queria que a gente pedisse, em nome da Câmara, não em nome do vereador Chimene, que a gente nos unisse para pedir tudo o que a gente puder fazer em relação à proteção da nossa população, em relação à menor exposição da nossa população contra esse vírus maldito, este vírus perverso, e ninguém entende ainda que tem um comportamento que a ciência ainda não conseguiu estudar por completo. Nós temos que usar de tudo. E tudo aquilo que foi dito por outros vereadores, somando-se a essas minhas proposições, pode ajudar. Mas nós precisamos fazer com que o nosso prefeito, que é muito sensível a esse tipo de causa, até porque ele, ninguém, sofreu com essa pandemia mais do que todos nós, e que, portanto, ele conhece a dificuldade que isso é para o nosso município. Então, eu queria encerrar as minhas palavras agradecendo a tranquilidade com que essa sessão se transcorreu, mesmo postergando essa questão que foi falada aqui da UPA, que a gente vou deixar para falar em outra sessão por causa do tempo, falando também sobre a questão do Inhamu, que todo mundo conhece que ela é uma APA, que, portanto, a área de proteção ambiental ela não pode sofrer nenhuma depredação, como aconteceu por lá. Tínhamos muitos outros terrenos na nossa cidade onde essa empresa poderia instalar aquela subestação. Então, isso nós vamos falar em outra sessão. Mas eu queria aqui encerrar minhas palavras dizendo, vamos nos unir em prol desse combate a essa pandemia. Todos nós. E vamos fazer com que as coisas possam acontecer nesse sentido. Era isso, senhor presidente. Agradeço pelo tempo que foi ultrapassado e prometo na próxima sessão não ultrapassar mais. Tá bom, vereador. Obrigado.
Com a palavra. Seja bem-vindo, vereador Júnior Barros. Boa noite a todos. Boa noite, nobres amigos vereadores, mesa diretora, presidente Teodoro, povo caxiense e a todos que estão nos acompanhando nessa sessão. Mesmo hoje sendo meu primeiro discurso numa sessão legislativa da Câmara Municipal de Caxias, como vereador empossado, não há o que comemorar, meus amigos. Estamos em um cenário político-social nunca visto na história de Caxias e no mundo. Uma guerra contra um inimigo invisível que, mesmo após de um ano de luta, ainda sabemos pouco sobre ele. Não conseguimos derrotá-lo e nem, ao menos, salvar todos os nossos soldados. Um inimigo que nos mostrou que não existe cor, raça, religião e nenhuma característica que nos supere um dos outros. Nos deixou bem claro que somos todos iguais e podemos ser acometidos com essa doença amaldiçoada. Estar aqui hoje para mim é um sentimento de muita dor e profunda tristeza. Uma vez que estar nessa cadeira veio a mim pela perda de um grande amigo e companheiro partidário, o eterno vereador Guarani Cavalcante. Guarani, novo presidente, tinha um futuro brilhante em nossa cidade. Ao lado de seu pai, Jerônimo, sua irmã, Tainá Bastos, que quero aqui desejar força nesse momento difícil e prestar minhas condolências à recente perda também de sua esposa, dona Alzira Bastos, que juntos fizeram e fazem um trabalho de excelência na APAE de Caxias, considerada uma das maiores APAE, não só do estado do Maranhão, mas do Brasil. Neste momento, quero prestar também meus pêsames ao prefeito Fábio Gentil e toda a sua família, em especial ao nosso grande amigo Gentil Neto e seus irmãos, pela perda do nosso amigo Talmi Rosa, bem como a família também, nosso amigo também Tardelli Pedrosa, nosso amigo Dan Wilson, que era um morador do bairro Eugênio Coutinho, e a todos aqueles que perderam entes queridos para essa doença maldita, né? Quero pedir ao povo caxiense, vamos cuidar mais, temos que ter mais cuidado. Sei como é difícil, que todo mundo tem um pai de família que precisa sair para trabalhar, para manter o pão de cada dia e o sustento de sua família. Mas, se puder evitar de sair, evite, vamos ter mais paciência. E com fé em Deus, iremos superar junto essa crise e vencer essa guerra. Diante dos acontecimentos que nós estamos vendo, com toda essa pandemia jamais vista na história, estamos tendo que ter mais cautela, uma reeducação de nossas atitudes e de nossas ações. Essa semana passada, eu tive com o secretário de Limpeza Pública, Zé Cláudio, uma visita informal, e eu solicitei a ele, verbalmente, a iniciar os trabalhos de limpeza dos logadouros do bairro Eugênio Coutinho. E com muita educação, com muita atenção, ele atendeu nossa solicitação. Hoje, a gente pode constatar que as máquinas amanheceram no bairro Eugênio Coutinho, tanto as roçadeiras, limpando os canteiros, também como duas máquinas, uma pá mecânica, uma reto e várias caçambas limpando o bairro Eugênio Coutinho. Então, é dessa forma que nós temos que chegar à solução dos problemas, de uma forma sensata, de uma forma conversada e de uma forma que todos têm que colocar em prática as suas ações, que é de cada um. Como também foi feito aí, falado já por aqui, a atitude aconteceu na UPA. É uma atitude realmente que é lamentável, é uma atitude, na minha opinião, deve ser feita de outra forma. Você deve expor os problemas,
procurar solução para os problemas e não agravar problemas. Hoje, nós temos cuidado com falar, cuidado com o que fazer para não gerar mais pânico e não desinformar para a sociedade. Hoje, somos vereadores, estamos legislando para fazer com que a sociedade sobressaia em relação a essa pandemia da melhor forma possível. Então, quero agradecer pelo tempo desejado a nós aqui, nesse primeiro pronunciamento nosso, e agradecer a todos que nos deram boas-vindas e que estamos juntos também. Vamos sempre procurar soluções viáveis, conversa para o favor, todos nesse pleito. Muito obrigado. Obrigado, vereador Júnior Barros. Com a palavra, o vereador Ricardo Rodrigues. Senhor presidente e demais colegas vereadores, boa noite. Boa noite à população caxiense que nos acompanha através das redes sociais. Eu acompanhei atentamente meus colegas e pude perceber o empenho de cada um, né, ao destacar temas importantes para a nossa cidade. E eu ouvi o nobre colega vereador Ximenes falar a respeito das agências bancárias, que é uma preocupação, inclusive, desse parlamentar também. E na sexta-feira, vereador Ximenes, eu estive juntamente com o secretário de Segurança e o Departamento de Trânsito da nossa cidade, fazendo cumprir as recomendações, normas já desta casa e também do Poder Público Municipal nas agências bancárias. A exemplo do Banco do Bradesco, que hoje já montou uma tenda e uma estrutura oferecida aos seus clientes, né, com a participação da Prefeitura Municipal, onde fechou uma das vias ali próximo para oferecer mais conforto aos clientes do Banco do Bradesco. E assim também será feito nas demais agências, Caixa Econômica, Banco do Brasil, Santander, todos aqueles bancos. A Prefeitura Municipal, em parceria com o Legislativo, né, irá cobrar dessas instituições financeiras que possam oferecer uma segurança e assim evitar o contágio do coronavírus na nossa cidade. Um outro, eu queria destacar também, e aí eu faço menção aqui aos colegas, membros da Comissão de Saúde, vereador Lacerda, vereador Gentil Oliveira, nós tivemos, presidente, na sexta-feira, uma reunião com os diretores da cervejaria Heineken, e nós discutimos melhorias, né, para a saúde pública da nossa cidade. Cobramos da empresa uma contrapartida, uma vez que essa casa e este município sempre foi parceiro dessa cervejaria, desde a fundação desta indústria, que ainda na época não era a Heineken, era uma outra cervejaria, e nós fizemos algumas solicitações, como, por exemplo, um hospital de triagem. Nessa reunião participou também o coordenador da atenção básica, o senhor Rubenils Numa, que é aquela pessoa que tem um primeiro contato com o paciente, não é? Quando busca a unidade de saúde. E daí surgiu, eles nos mostrou a importância de ter uma base para a triagem daqueles pacientes que buscam o atendimento. Então, nos próximos dias, nós teremos um retorno da direção da cervejaria, que prontamente se colocou à disposição, mas nós sabemos que tem as questões burocráticas, como na administração pública, numa empresa privada também existe, mas que se colocou à disposição para colaborar com o município naquilo que for possível. Então, acho que é uma alegria, não só para este vereador, mas para toda a Câmara Municipal, todos os 19 vereadores e a população caxiense, que irá ganhar nos próximos dias mais
políticas de combate ao coronavírus na nossa cidade, dessa vez com a parceria com a empresa privada. Eu queria também atentar ao tema, ainda na saúde pública, naquilo que foi colocado pelo nobre colega, líder da oposição, pessoa que eu tenho o maior respeito, vereador Daniel Barros. Eu acho que não tiramos aqui da sua e nem da competência aqui de nenhum dos nossos amigos, colegas parlamentares, a prerrogativa de fiscalizar os órgãos públicos da nossa cidade. Eu acho que isso todos nós parlamentares aqui temos essa prerrogativa. Mas assim como nós temos a prerrogativa de fiscalizar, nós temos que estar atentos também à legislação. Nós temos que atender às normas. Afinal de contas, nós não estamos acima da lei. Nós temos um regimento interno, nós temos um código de ética e nós temos uma legislação brasileira. Temos uma lei que garante uma lei de garantia à saúde pública, principalmente à imagem de quem está no sistema de saúde pública. E principalmente uma dessas leis que foi editada no ano passado, justamente para contemplar pacientes acometidos da pandemia do coronavírus. Portanto, eu quero aqui deixar a minha preocupação. Ao mesmo tempo, espero que o colega faça uma reflexão, faça uma análise, não é, do que aconteceu. Não quero aqui, de maneira nenhuma, condenar o colega, mas pedir que tenha mais cautela, não é, quando se dirigir a um órgão público, principalmente quando se trata de saúde pública. Lá tem pessoas, lá tem profissionais, e é principalmente quando se trata de uma UPA que recebe pacientes e dali, após uma análise, esse paciente é encaminhado para um outro centro de saúde. E nós não sabemos, naquele momento, qual o estado daquele paciente. Muitas vezes é um paciente gravíssimo que precisa ser encaminhado imediatamente para um outro sistema e aí uma interferência desse nível pode, inclusive, atrapalhar o trabalho dos profissionais que lá estão. Portanto, fica aqui o alerta. Eu espero que o nobre colega, com todo o respeito que tenho a Vossa Excelência, faça essa análise e estaremos aqui, eu como presidente da Comissão de Saúde. Eu não tenho nenhuma dúvida, colega, se o senhor estivesse nos comunicado dessa reclamação, dessa denúncia, eu teria acompanhado Vossa Excelência, como eu acredito que qualquer parlamentar aqui também teria acompanhado Vossa Excelência, inclusive comunicado ao senhor prefeito. Prefeito Fábio Gentil é um prefeito que é aberto ao diálogo. Hoje mesmo, quando eu tomei conhecimento, procurei, a amiga Ângela também estava lá, procurei o prefeito, imediatamente houve a determinação do senhor prefeito em resolver aquilo que houvesse de problema naquele estabelecimento de saúde. Portanto, diferentemente de outros momentos, onde os gestores se escondiam e não davam resposta, onde os gestores, não davam uma satisfação à população, o prefeito Fábio Gentil, ele é aberto ao diálogo, ele é aberto sempre a dar resposta à população caxiense e, acima de tudo, exercendo o seu mandato com transparência. Portanto, fica aqui as minhas palavras e agradeço a Vossa Excelência, presidente. Com a palavra, o vereador Mário Assunção. Nobres colegas vereadores, nossa plateia virtual que está assistindo pelo Facebook, pelo Instagram, eu queria iniciar minhas palavras, senhor presidente, dando boas-vindas ao novo vereador Júnior Barros, dizer para ele que a Câmara de Vereadores, como gosta de dizer o vereador Catulé, é a caixa de ressonância do povo, e ele hoje tem um papel muito importante, e além do mais, um papel que nos dá muito orgulho. Nós, 19, estamos aí, disputamos a eleição com mais de 300 candidatos,
Nós somos agraciados pelo povo para que a gente possa representá-los. Queria aqui iniciar minhas palavras falando sobre o Plano Nacional de Imunização. Eu acho e acredito que os novos vereadores sabem que o Plano Nacional ele é feito pelo governo federal e a prefeitura municipal de nenhuma cidade ela tem ingerência sobre ele. Então, não adianta a gente estar pedindo para que se vacine os bancários, para que se vacine as outras profissões, porque a gente é obrigado a seguir o Plano Nacional de Imunização, tá? E lá tem as faixas etárias e os grupos prioritários que precisam ser vacinados, que totalizam no Brasil todo quase 80 milhões de pessoas. Queria também aproveitar para falar um pouco sobre essa situação que aconteceu na UPA. O nobre amigo Daniel Barros, ele sabe, ele é uma pessoa entendedora da saúde, que a gestão da unidade de pronto atendimento ela é tripartite. Então, ela tem que ter um repasse de recursos do governo federal, do governo estadual e do governo municipal. Para vocês terem noção, o médico plantonista custa em torno de R$90 mil por mês. Então, se nós colocarmos 5 médicos para trabalhar na UPA, são R$450 mil por mês. O governo federal repassava R$280 mil, a prefeitura entrava com mais R$280 mil, e o governo do estado tinha que entrar com mais R$280 mil. Ora, se até o final de 2016 o governo do estado entrava era com R$780 mil, ele praticamente pagava o funcionamento da UPA inteira. Mas eu acredito que o governo Fábio Gentil está fazendo as incursões necessárias em Brasília para que a gente consiga ter novamente o repasse do recurso da UPA pelo governo federal. E assim a gente vai conseguir, senhor presidente, vencendo essas barreiras, esses problemas. Queria também falar para os senhores que, com relação ao caso da educação, o ano passado, vocês sabem que as aulas iniciaram, teve 18 dias de aula, os alunos receberam merenda escolar durante esses 18 dias, depois foram entregues, não se pode dar cesta básica com recurso da merenda escolar, eles são kits de alimentação. Então, esses kits foram entregues durante 4 vezes durante o ano de 2020 e no ano de 2021 a licitação para aquisição dos gêneros alimentícios está finalizando e com essa finalização vai ser distribuída aos alunos. Então, eu acho que a gente precisa tratar essas coisas com mais clareza. A gente tem que evitar um pouco hoje, nesse momento que nós vivemos, de politizar. As eleições, elas estão se aproximando das eleições estaduais. Mas é só no próximo ano. Eu acredito que esse é o momento de nós nos unirmos. E essa união também passa por esse tipo de entendimento. Algumas sessões atrás, senhor presidente, eu disse que tinha muita vontade de ver, saindo dessa legislatura, candidatos a deputados, tanto deputados estaduais como deputados federais. Eu acredito que a gente precisa buscar esse tipo de entendimento, até porque nós, vereadores, nós somos a ponta da política, nós é que conhecemos realmente a necessidade da população. Não é à toa que os deputados, não é à toa que os senadores, que o governador e que o próprio prefeito, quando precisa e busca algum tipo de entendimento e políticas públicas para a sociedade, eles procuram os vereadores para poder ter esse conhecimento de causa. E eu fiquei feliz essa semana, quando eu vi nas redes sociais, vi nos blogs, que o vereador Teodoro Aragão já estaria pensando em ser candidato a deputado. Eu acredito que isso é salutar, tanto como ele, como qualquer outro vereador da nossa Câmara de Vereadores. E eu quero dizer a você, vereador Teodoro, que conte com o vereador Mário Assunção, conte comigo, se você assim decidir, se você assim quiser, eu acredito que essa é uma batalha que ela tem que ser travada por todos. Um projeto de candidatura a deputado, ela não pode ser o projeto de uma pessoa só, ela tem que ser o projeto de um grupo, ela tem que ser o projeto de um grupo de pessoas que querem o bem do município e querem o bem do estado. E pode ter certeza que se assim você o quiser, nós estaremos juntos nessa luta, nessa briga, para que a gente tenha um deputado estadual saindo da Câmara de Vereadores de Caxias. Um abraço e boa noite a todos. Obrigado, vereador Mário Assunção. Com a palavra, o primeiro secretário, vereador professor Chiquinho.
Presidente. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres colegas. O vereador Júnior Barros, nobre colega vereador Júnior Barros, seja bem-vindo, viu? Pode contar conosco, com o gabinete do professor Chiquinho está aberto para que a gente, para diálogo, para que a gente possa conversar no que for necessário. Estou aqui também, nesse momento, a família de Fábio Gentil, como de todas as pessoas que perderam seus entes queridos aí nessa batalha para a Covid, meus sentimentos, meus sinceros sentimentos a todos os caxienses que perderam seus familiares. No momento também em que eu parabenizo pelas colocações a nobre vereadora Ângela Machado, a nobre vereadora Cíntia Lucena e agora o nobre vereador Mário Assunção, a respeito do evento ocorrido na UPA nesse fim de semana, e também ao líder do governo, né, que está aqui presente conosco, o nobre vereador Ricardo Rodrigues. Principalmente quando a gente dá conhecimento à população do que realmente é a responsabilidade de cada um ente federado. A UPA, a Unidade de Pronto Atendimento, ela avalia o paciente de acordo com a situação do paciente que caminha para o hospital, como já foi mencionado aqui. E ela é tripartite. Nobre colega, nós temos a participação numa Unidade de Pronto Atendimento do Governo Federal, Governo Estadual e Governo Municipal. Por isso eu proponho aqui a Comissão de Saúde que façamos, e eu assino também, que façamos aí um documento requerendo a representatividade do Estado aqui, né, que tem uma gerência regional, as informações a respeito do que chega realmente do governo do Estado ao município de Caxias para ajudar a população caxiense. As vacinas, por exemplo, nós temos conhecimento de que Caxias recebeu tantas mil doses de vacina, mas não explicam aos caxienses que as vacinas que chegam na regional têm que ser distribuída entre os 7 municípios da região de Caxias. Porque aqui é o núcleo. A partir desse núcleo é que se distribui a vacina para os municípios vizinhos. Chegar em Caxias não significa que vai ficar em Caxias. E aí faz-se uso dessa informação privilegiada para dizer aos caxienses que a vacina está estocada. Daí, nobre colega, vamos exigir um requerimento para que essas informações cheguem a essa casa. Porque se a regional funciona dentro de Caxias, somos nós caxienses que temos o direito de saber e de comunicar à população caxiense, porque nós somos representantes do povo. Para que, dessa maneira, a gente possa embasar realmente o conhecimento. Porque, senhoras e senhores, você chegar como representante desse parlamento, que qualquer vereador que está aqui, que tenha a prerrogativa de fiscalizar, chegar a uma unidade pública de saúde e expor caxienses que estão lá, se tratando de algum que seja o problema que ele teve. Você expor aquele caxiense. A família fica indignada, quem está internado fica indignado, e nós temos que dar resposta, porque nós somos a voz do povo. Então, nós temos que estar preparados para essas situações. E aí, senhor presidente, fica então a minha sugestão para que façamos um requerimento para que o representante da Regional de Saúde dentro do município de Caxias mande para esta casa as informações que nós precisamos para repassar à população. Parabéns aos nobres colegas que abordaram o assunto. Também, aqui eu quero enfatizar ainda, para que a gente, respeitando toda a legislação federal com relação à vacinação da Covid-19, que a gente veja, nobre vereadora Cíntia Lucena já falou aqui, a vacinação das pessoas que trabalham na Secretaria de Assistência e Desenvolvimento Social, que muitos não pararam, principalmente aqueles que estão ligados ao trabalho com o BPC, por exemplo, que recebe as pessoas, Bolsa Família, Casa de Acolhimento Infantil, Casa Lá, Casa de Acolhimento Adulto, Centro Pop. Centro Pop, essa semana, 6 pessoas foram detectadas com Covid. E os funcionários não podem deixar de atender os moradores de rua, população de rua. Então, eles precisam ser imunizados. E isso já foi aprovado pelo governo federal na Lei 1011 de 2020. Portanto, é somente a gente colocar em prática, né? Não há mais a necessidade de se colocar como prioridade, até como o nobre vereador Mário Assunção já colocou. Nós temos que seguir um protocolo do governo federal para poder fazer a vacinação da população. Portanto, a gente faz também essa solicitação, além das que já foram feitas aqui. Então, senhor presidente, é bom que a gente lembre agora aos nobres colegas, todos os colegas parlamentares, que esse parlamento, ele é sim a voz do povo, que nós temos que brigar
mas nós precisamos também, além de seguir as normas técnicas, porque essa solicitação da vacinação é uma norma técnica, como, por exemplo, o requerimento, porque chegaram a Caxias, segundo informações, 2.000 doses de vacina para Ribeirinhos, mas Caxias não tem registro oficial de Ribeirinhos. E essas vacinas vão retornar? Não. Nós fizemos a solicitação para que essas vacinas destinem às pessoas com comorbidades, que são as que desenvolvem a forma mais grave da Covid. São as pessoas que têm diabetes, são cerca de 20 mil pessoas com diabetes, hipertensão, obesos, pessoas que têm problemas renais, enfim. Essas doses que seriam para Ribeirinhos, não temos essa representação oficial em Caxias, que ela não retorne, que ela não volte à Secretaria Estadual de Saúde, que fique em Caxias destinado às pessoas com comorbidades. Muito obrigado, senhor presidente. Uma boa noite. Obrigado. Obrigado, vereador professor Chiquinho. Agradeço aí a todos. E passamos agora à ordem do dia. Eu peço ao secretário que faça a leitura das matérias. Eu devo informar os nobres colegas, só para reiterar, os requerimentos serão lidos em ordem dos vereadores a cada grupo de requerimentos e coloca-se em votação por grupo. Bom, a gente agiliza. Vereador Torneirinho, Partido Verde, com assento neste legislativo, requer que seja solicitada a construção da rotatória nos cruzamentos da Avenida Edson Lobão com a Avenida Cristino Gonçalves, nas proximidades da feirinha da Volta Redonda. Gabinete do vereador Torneirinho. Vereadora Cíntia Lucena, signatária desta casa, requer, após apreciação, que seja encaminhada ao Executivo. Ah, desculpa, senhor presidente, estava fazendo leitura só. Certo. Em votação. Aprovado. Peço perdão aos nobres colegas, estava fazendo a leitura. Vereadora Cíntia Lucena, signatária, requer que seja encaminhado um ofício, após aprovado em plenário, e ao secretário municipal de saúde, que a Secretaria Municipal de Saúde reforme e reative a unidade básica de saúde do bairro Pampulha. Solicita ao secretário municipal adjunto de transporte, de trânsito e transporte, que a Secretaria Municipal Adjunta de Trânsito e Transporte realize a colocação de um quebra-mola na Rua 2, quadra nova do Residencial Santa Terezinha. Requer ainda que a Secretaria Municipal de Segurança realize a manutenção das câmeras de vídeo monitoramento do município de Caxias. Gabinete da vereadora Cíntia Lucena, Partido Popular. Em votação. Aprovado. Vereador Charles James, requer que seja encaminhado expediente após aprovação a recuperação asfáltica da travessa Campo de Belém, que interliga a Rua da Glória à Rua Aniceto Cruz, no bairro Ponte. Requer ainda a recuperação asfáltica da travessa Santa Rita, que interliga a Rua Aniceto Cruz à Avenida Independência, no bairro Ponte. Gabinete do vereador Charles James. Em votação. Aprovado. Vereador Antônio Ramos, vereador republicano com assento neste legislativo, requer, solicita a pavimentação asfáltica ou calçamento no bairro Vila Conquista, no município de Caxias. Solicita a melhoria das estradas vicinais dos seguintes povoados: Alto, Rosário, Itapecuruzinho, São Miguel, Estiva, Vila Chalon, Sambaíba, até o povoado Boa Vista dos Lima, localizado no primeiro distrito, zona rural do município de Caxias. Gabinete do vereador Antônio Ramos Correia. Em votação. Aprovado. Vereador Ricardo Rodrigues, vereador do Partido Trabalhadores, com assento nesta casa legislativa, requer que seja encaminhado, excelentíssimo senhor prefeito, solicitando a recuperação das estradas do povoado Pedra Grande até o povoado Mancambira, Angical,
São Bartolomeu, Centro Velho e povoado Macaúba, até o povoado São Bento, primeiro distrito do município de Caxias. Requer ainda a perfuração de um poço artesiano no povoado São Gonçalo, após o povoado Santa Rita. Gabinete do vereador Ricardo Rodrigues, Partido Trabalhadores. Em votação. Aprovado. Vereador Daniel Barros, vereador do PDT, com assento nesta Casa Legislativa, requer do Executivo Municipal que seja feita a coleta seletiva do lixo domiciliar, tapa-buraco com pavimentação asfáltica de todas as ruas, que seja feita a construção de creche escolar, praça com academia popular, substituição de iluminação pública por lâmpadas de LED, construção de quadra poliesportiva e campo de futebol, todos no bairro Vilarias. Gabinete do vereador Daniel Barros, PDT. Em votação. Aprovado. Requerimento do vereador Antônio José Ximenes. Requer disponibilizar em substituição à merenda escolar a imediata distribuição de cesta básica mensal a cada família com filhos matriculados na rede pública de ensino da zona rural do município, enquanto durar a paralisação das atividades escolares por conta da pandemia COVID-19. Gabinete do vereador Antônio José Ximenes. Ainda colocamos ainda os requerimentos feitos pelo vereador Antônio Ximenes, feito verbalmente na data de hoje, senhor presidente, em relação ao Covid. Em votação. Aprovado. Gabinete do vereador professor Chiquinho, vereador com assento nesta casa, requer o calçamento da rua Berenice Castelo, no bairro Salobro. Gabinete do vereador professor Chiquinho. Moção de agradecimento. Moção de agradecimento pela obra em andamento da Praça Presidente Costa e Silva, no bairro Ponte. Gabinete do vereador professor Chiquinho. Em votação. Aprovado. Projeto de lei número 7, processo número 7, de 15 de março de 2021. Vereador Teodoro Aragão, estabelece as igrejas e os templos de qualquer culto como atividades essenciais em momentos que seja decretado situação de calamidade pública. Parecer da comissão. Comissão Permanente de Constituição, Justiça e Redação do Projeto de Lei nº 007, Processo 007, de autoria do vereador Teodoro Aragão, que estabelece as igrejas e os templos de qualquer culto como atividade essencial em momento que seja decretada situação de calamidade. Esta comissão, após minuciosa análise do projeto de lei acima mencionado, entende que o mesmo não padece de nenhum vício formal, legal ou constitucional, estando de acordo com os princípios e normas contidas na Carta Constitucional, notadamente os princípios da legalidade, moralidade e publicidade, de forma a não merecer nenhum reparo ou correção. Desta forma, atenta às suas atribuições regimentais, esta Comissão de Constituição, Justiça e Redação, dando legitimidade e legalidade ao processo legislativo e por achar que a proposição encontra-se dentro das técnicas legislativas constitucionais, é favorável à sua aprovação. Esse é nosso parecer, senhor presidente. Em votação. Aprovado. Projeto de lei número 10, processo número 10, de 15 de março de 2021, do vereador Teodoro Aragão, institui como atividade essencial as academias de esporte de todas as modalidades e os demais estabelecimentos de prestação de serviço de educação física e de prática da atividade física no âmbito do município de Caxias, estado do Maranhão. Parecer da Constituição, Justiça, Redação.
ao projeto de lei número 10, processo número 10, de autoria do vereador Teodoro Aragão. Institui como atividade essencial as academias de esportes de todas as modalidades e os demais estabelecimentos de prestação de serviço e de educação física e de prática da atividade física no âmbito municipal do município de Caxias, Maranhão. Esta comissão, após minuciosa análise do projeto de lei acima mencionado, entende que o mesmo não padece de nenhum vício formal, legal ou constitucional, estando de acordo com o princípio das normas contidas na Carta Constitucional, notadamente os princípios da legalidade, moralidade e publicidade, na forma não merecer nenhum reparo ou correção. Desta forma, atenta às suas atribuições regimentais, esta Comissão de Constituição, Justiça e Redação, dando legitimidade e legalidade ao processo legislativo e por achar que a proposição encontra-se dentro das técnicas legislativas e constitucional, é favorável à sua aprovação. É este o nosso parecer, senhor presidente. Em votação. Aprovado. Projeto de lei número 11.011, processo 011, de 29 de março de 2021, do Poder Executivo. Dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal. Reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. A Comissão de Constituição e Justiça e Redação, Educação, Cultura, Patrimônio, Turismo, Esporte, Lazer e Ciência e Tecnologia, da autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, CACS, Fundeb, em conformidade com o artigo 212 da Constituição Federal, regulamentando na forma da Lei Federal número 14.113, de 25 de dezembro de 2020, e da outras providências. Esta comissão, após minuciosa análise ao projeto de lei acima mencionado, entende que o mesmo não padece de nenhum vício formal, legal ou constitucional, estando de acordo com os princípios e normas contidas na Carta Constitucional, notadamente os princípios da legalidade, moralidade e publicidade, de forma a não merecer nenhum reparo ou correção. Desta forma, atenta às suas atribuições regimentais, esta Comissão de Constituição e Justiça, Educação, Cultura, Patrimônio, Turismo, Esporte, Lazer e Ciência e Tecnologia, dando legitimidade e legalidade ao processo legislativo e por achar que a proposição encontra-se dentro das técnicas legislativas e constitucionais, é favorável à sua aprovação. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Em votação. Aprovado. Senhor presidente, fazer agora a leitura da resolução, a resolução que foi encaminhada aos nobres colegas vereadores, bem como todos os projetos que aqui foram lidos, foram encaminhados por e-mail e também pela rede social, é sobre o funcionamento da Câmara Municipal nesse período de pandemia. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação, ao projeto de resolução número 1, processo número 13, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre o funcionamento da Câmara Municipal de Caxias, Maranhão, sob modalidade de sessão remota durante a emergência de saúde pública relacionada à pandemia do Covid-19 e situações assemelhadas e da outras providências. Esta comissão, após minuciosa análise ao projeto de resolução assim mencionado, entende que o mesmo não padece de nenhum vício formal, legal ou constitucional, estando de acordo com os princípios e normas contidas na Carta Constitucional, notadamente os princípios de legalidade, moralidade e publicidade, de forma a não merecer nenhum reparo ou correção. Desta forma, atenta às suas atribuições regimentais, esta Comissão de Constituição, Justiça e Redação, dando legitimidade e legalidade ao processo legislativo e por achar que a proposição encontra-se dentro das técnicas legislativa constitucional, é favorável à sua aprovação. Questão de ordem, senhor presidente. Esta resolução ela foi construída, além da participação da mesa diretora,
pelos nobres colegas, e ela informa, por exemplo, a mudança nos horários de funcionamento dessa Casa Legislativa. E nosso parecer foi favorável, senhor presidente. Em votação. Aprovado. Não. Era só isso. Muito obrigado, senhor presidente. Quero aqui agradecer a participação de todos os pares, agradecer a participação de todos os vereadores e, antes de encerrar a sessão, parabenizar ao vereador Ricardo Rodrigues pela indicação de líder do governo, tá? Você é merecedor de tal indicação, por ser a pessoa que você é, combatente, e que com certeza vai estar sempre atuando junto às secretarias, porque você, não só como vereador, mas líder do governo, vai estar orientando a todos de tudo que acontece, de tudo que se passa, até para quando a gente tiver alguma dúvida, a gente recorrer a você para nos orientar, tá? Então, parabéns pela indicação, tá? Meu amigo e vereador Ricardo, desejar boas-vindas ao vereador Júnior Barros. Infelizmente, como você mesmo disse, não tenho que comemorar, porque foi de forma abrupta essa situação, mas é para isso que estamos aqui, né? Essa maldita doença levou o nosso amigo Guarani, que tanto nos acompanhou na luta pela presidência, várias vezes a gente conversou, né, Ricardo? E estivemos juntos, um cara altamente inteligente. E hoje, na sua primeira sessão, o vereador Júnior Barros pode substituir a altura. Jamais vai poder ocupar o seu lugar como aquele cara foi, mas estará aqui do nosso lado participando e com certeza vai poder honrar o nome do nosso amigo Arani e valer a pena usar a cadeira dele. Na próxima sessão, né, a gente já vai, como disse o professor Chiquinho, a próxima sessão será às 9 horas da manhã, na próxima segunda-feira, né, de forma híbrida, tá? De forma híbrida, a gente vai autorizar algumas pessoas a participar também na sessão, com as pessoas da imprensa e algumas pessoas que vão poder estar presentes, né? Assim como também alguns vereadores vão estar presentes, porque a gente precisa também do retorno do grande expediente para se debater mais os assuntos, porque 5 minutos, infelizmente, não dá para se falar tudo aquilo que se deseja e se quer, ainda mais nessa situação de pandemia que a gente vem vivendo. Lembrando a todos os nossos pares que o plano de vacinação não é feito pelo governo municipal, não é feito pelo prefeito Fábio, não é feito de forma monocrática pelo prefeito da cidade. O plano de vacinação, quero deixar bem claro, esse plano de vacinação, ele vem do governo federal. Assim como vem do governo federal, o governo estadual prepara também seu plano de vacinação conforme o governo federal indica. E cabe ao gestor, não só de Caxias, mas de Aldeias Altas, de Coelho Neto, das outras cidades, a simplesmente cumprir. Até porque a vacina vem do governo federal, o governo estadual distribui e a gente cumpre conforme é colocado. Estamos seguindo o que é se colocado para a gente vacinar. E, de certa forma, a gente vem fazendo isso, né? O vereador Ricardo sabe disso, a gente tem feito esforço
para a gente levar ao máximo de pessoas autorizadas a vacina. Agradecer nesse momento e de forma até de um pouco surpreso pelas palavras do vereador Mário Assunção. Quero dizer a ele, vereador, a você, que nos últimos 4 anos, em muitas vezes a gente debateu, a gente não era inimigo, nunca fomos inimigos, somos amigos. Muitas vezes debatemos, muitas vezes discutimos, mas com certeza sempre respeitando, sempre mantendo a admiração dele profissional e a mim profissional. E hoje eu fico surpreso com a sua declaração, agradeço suas palavras e quero dizer a você, vereador, que realmente precisamos ter pessoas que representem o Legislativo Caxiense lá em São Luís, no Legislativo Estadual. E quero dizer a você, de forma surpresa, mas bastante satisfeito com as suas palavras, em dizer que eu sou de grupo. Eu acompanho o grupo. E assim, se for a decisão de todos, pode ter certeza que eu vou procurar fazer o melhor e representar o nosso povo caxiense, assim como foi o deputado das mães, que também aqui agradeço a vereadora Ângela, em nome da família, vereadora, em nome da família Pereira, em nome da família Gentil, eu lhe agradeço por estar fazendo esse evento, né? E convidando a todos a participar. Não é um momento muito próprio para a família estar participando diretamente, por quê? Porque nós perdemos o Talmir Franklin Rosa Neto, mas eu quero dizer a você que eu fico muito feliz pela sua atitude, pode contar com a gente, o que você precisar a gente vai ajudar, tá? De forma presencial, da melhor forma possível para que esse evento seja um sucesso, assim como foi todos os eventos que o deputado das mães fez durante toda a sua vida, né? E para encerrar a sessão, eu quero encerrar falando da perda do meu primo Talmir. E como eu coloquei lá, eu procurei palavras, procurei frases para colocar, mas a única frase que eu tive condições de colocar é que eu o amava. E quero pedir de forma verbal, né? E que na próxima sessão possa ser avaliado e aprovado, que a construção do CIA, que fica ali no Parque da Cidade, que logo, logo estará pronto, eu queria pedir de forma verbal e em homenagem ao Talmir Franklin Rosa Neto, que lá seja colocado o nome dele, em homenagem a ele. Tá? Gostaria de pedir isso a todos os pares e que eu possa ser atendido. E desejo aqui, encerrando as minhas palavras, que eu poderia terminar de outra forma, porque hoje foram aprovados vários projetos, né? Vários requerimentos de todos os vereadores, desejando pesar primeiro a Mayara, a sua esposa, o do Talmir, aos meninos, ao Gentil Neto, ao Marcelo, e ao João Vitor, e também a pessoa que criou os meninos, a Edileuza, né? E também desejar pesar ao meu primo Fábio, que ele tem uma árdua situação a cumprir, porque hoje ele é o chefe da cidade, e mesmo passando por tudo isso, ele tem que entender que ele precisa prosseguir, ele precisa seguir e comandar a cidade. Sei que é dura a situação, é muito ruim a situação. Só quem sabe o quanto é ruim quem sente dentro da sua própria casa, dentro da sua própria família. Mas eu encerro aqui minhas palavras de hoje. Força, tia Rosário. Muita força para a senhora. Thanks, sir.